Croissant. E aí, gente, como é que vocês estão? Tranquilos? Sejam bem-vindos a mais uma live. E como é que vocês estão, gente? Ontem foi muito legal as lives. Eu não consegui acompanhar de forma ao vivo, mas aconteceu bastante, bastante coisa, velho. E aí? Mano, essa música aí que tocou no início da live é uma música feita por um brasileiro. O cara canta em inglês e tira assim, no meio da música ele manda os portugueses. É muito legal, velho. Bom, mano, aconteceu muita coisa ontem. Ah, e vocês aí no chat estão falando. Desfruta la isla. Desfruta la isla. Se vocês receberam pontos do nada, é porque vocês tinham ajudado naquela meta da comunidade, sabe? Ô, louco! Obrigadão pelos 5 bits, KK Tucker. underscore Tucker just cheered Obrigadão. 5 bits. Estocam medo do El Quackity. Elo Quackery, eu também, velho. Eu tô com muito medo dele conseguir matar o Richardson, mano. Muito medo. E aí, Jade Destroy. Bem-vindo à live. How's it going? Back to the stream, Jades. Jade Destroy. Então, eu tô bastante com medo. Fez live em inglês? Não consegui ver. Fiz no. Eu não lembro qual dia, foi dia 20. Faz 3 dias já. Se você quiser ver a live em inglês, tem o canal de VODs. Eu vou mandar o link pra você. Opa, eita. Romanox underscore just cheered 5 bits. Vamos a reunir pra pegar o quackity na porrada. Vão reunir pra pegar o quack na porrada, aí é foda. Bom dia. Ó. Bom dia, como é que vocês estão, gente? Ó, quem quiser ver a live em inglês, quem perdeu, tem um canal de VODs aí, o link tá aí no chat. Eu acho que. São VODs? Não tem, não tem. Então, galera, sério, eu tô com muito medo do Richardson ser o alvo do Quackery, velho, sei lá. Daí o que eu tava falando é: vocês receberam os pontos de votos porque a gente não bateu a meta da live em inglês. Mesmo não batendo, eu fiz a live em inglês, porque é um objetivo do canal. Era um jeito, assim, de vocês interagirem comigo até a gente conseguir a meta. Só que aconteceu que não conseguimos. Eu botei um prazo muito curto pra uma. Muito ponto. Então eu decidi reembolsar vocês todos que contribuíram na meta receberam os pontos de voltas, entendeu? E aí vocês podem usar pra mandar música, qualquer coisa, tá bom? Então usem com sabedoria. Mamãe, eu tenho medo do Elo Quackery. Pois é. Peraí, deixa eu botar aqui a legenda. Agora vocês estão conseguindo ver a legenda. Now we have the subtitles above the screen. I'm studying a different way to put the subtitles because I saw that Bagheera has a better way. Eu vi que a Bagheera, ela tem um sistema de tradução muito bom. Daí, sabe o que eu tava pensando? Eu fui ver, tava conversando com o moderador do Cellbit, o ADM. Ele descobriu que aquilo lá é feito com PowerPoint. Cara, eu vou ainda estudar como Yes. faz isso, porque é muito interessante. Daí, provavelmente, essa legenda muda. E fica bem melhor. Ninja, e se ele não quiser, de fato, matar os ovos? Por saber que isso geraria muito hate do público. Mas usar uma tentativa de ataque para virar um vilão público da série? Na série? Seria uma boa, mas tipo assim. A chance dele fazer isso sem querer matar é muito grande. Tipo assim, sem querer. Tipo, ele tá ali querendo se tornar um vilão, só fazer um showzinho. Daí sem querer. Pum! Duas TNT acertam o Richard se ele morre. Cara. Vai ser doido, hein? Pois é, legendas com PowerPoint. Ai, ai. Eu vou ver como eu faço isso. Eu vou ter que pagar por mês. Mas acho que vale a pena. O único ovo que ele pode acertar é a Pomme. A Pomme tem duas vidas, né? Mesmo assim, velho. Tomara que não dê nada. Porque, velho, vai dar. A galera do Brasil vai ficar muito brava. Muito brava mesmo. Amanhã ele vai participar do esconde-esconde. Será que ele vai ser a oportunidade? Eu acho que vai ser domingo, gente. Ele vai fazer o carnavalzinho domingo. Eu acho que amanhã vai ser um dia tranquilo. E domingo. Domingo vocês se preparem. Bunny, Bunny. Bunny Allo just cheered 10 bits. Bom dia slash tarde chatty ninjas. Animados para o debate hoya? Mano, eu tô demais, velho, gente. Cara, o debate hoje vai ser incrível. Principalmente pelo Insane Duo. Cara, o Quack. O Quack não. O Cellbit e o Forever, mano. Os caras tão os frios e calculistas, velho. Eles têm até planos. Pra quando não dá pra falar nada. Tipo assim, quando alguém fizer uma pergunta que eles não têm resposta, do nada lá vai chegar o Forever e falar, qual sou? Sabe? Cara, eles estão com muitos planos, eles estão cozinhando, isso vai ser incrível.
E aí, G-Destroy, como é que está? Bem-vindo à live. Fora que ele tá fazendo essas paradas no criativo, que fica pá mais pá ainda se ele matar. Não, gente, não é criativo, tá? Ele tava no criativo ontem na live, pegando TNT e testando, num mapa secundário. Ele é um ADM do server? O Quackery é o dono do server? É, mas ele não vai usar o criativo no servidor. Ele tava testando dano no armador de Netherita. Gente, você tem que prestar atenção no contexto, não vai? Tipo assim, o Quackery não vai estragar a Que própria te série estressa, dele. mas quem me conhece sabe. Tipo assim, o Quackery não vai chegar lá no QSMP e vai entrar no criativo e vai começar a atacar no TNT nos ovos assim e tudo mais. Ele não vai estragar a série. Isso aí, tipo, mataria a série e não quer isso. Ele vai fazer do jeito que a gente gosta, sobre o RP, ele vai pegar. Ele até tava pedindo TNT pro Ever. Eu não entendi aquele post da Baguera. Que post da Baguera? Que ela tava meio que tipo triste? Faz um tempo se foi esse. Eu não sei se teve algum recente diferente. Cheguei, bom dia, o que rolou? Muita coisa. Manda o Sarve dar benção pra prova de física. Benção, benção, Matheus. Boa prova. Boa, boa. Benção. Sarve. Sim, ele tava em outro mapa. Exatamente, exatamente. E eu tenho que mostrar alguns clipes pra vocês muito engraçados do Forever, cara. Na verdade, um clipe em específico é muito engraçado. Nessa aí do Quackery pedindo pra. Do Quackery pedindo pra TNT pro Forever, o Forever ficou desconfiado. Porque o Forever já tá desconfiado. Já tá, tipo assim, com muito pé atrás do Elo Quackery ser alguém diferente. Isso aí ele já sacou. Porque teve uma hora que o Quackery perguntou. Quer dizer, que o Forever perguntou pro Quackery, pro Elo Quackery, se. Aí, coisas assim, ele perguntou coisas falsas. Ah, lembra aquela hora que você falou. Em tal dia que você ia tentar rever os ovos de novo? Só que ele nunca tinha falado isso. O Quackery não falou isso. E ele concordou. Então não é o Quackery. O Quackery não tem essa memória. Ele só concordou porque ele não sabe. Então, tipo assim, o Quackery tá interpretando esse personagem do El Quackery muito bem, velho. Isso é muito legal. Porque ele conseguiu separar as memórias, sabe? Ele sabe como agir como El Quackery. Eu tô falando isso fora do RP, né? A pessoa Quackery conseguindo separar os dois personagens, isso é muito legal. Então, tipo assim, o Forever já entendeu, não é o Quackery. O Quackery não tá na ilha, né? Tipo assim, agora é o El Quackery que tá no lugar. A gente não sabe quem é. E o El Quackery pediu o TNT pro Forever. E o Forever falou: pera aí, eu vou testar isso aqui pra ver se isso aqui me mata rápido. E olha o que aconteceu, na moral. Na moral, velho. Olha isso. Tá dando pra caralho, chat? O corte esse aqui é muito bom, velho. Mandaram esse clipe é muito bom. Caralho, meus totens! Daí corta. Ele perdeu uns 4 totens nessa brincadeira, porque as TNT caiu tudo na cabeça dele, mano. Cara, velho. Ele ia colocando uma, duas, três, quatro. Deixa eu pegar o momento aqui certinho. Daí eu mostro pra vocês o momento inteiro. Cara, esse aqui foi muito bom, velho. Na moral. Ele tava super confiante que não ia dar muito dano. Sim, porque a armadura de slime é muito forte. Só que daí ele descobriu que a armadura slime é uma porcaria Ela é uma porcaria contra explosão. Então, tipo assim, ela não funciona bem contra explosão. Então, tipo assim, isso já foi bom, porque ele já testou isso. E provavelmente ele vai ter duas armaduras pra andar com o Richardson. Porque se o Richardson. É por isso. E daí uma coisa que ele também percebeu que eu tava vendo o VOD. É que é por isso que as minas do servidor, as minas que o Verreta colocava em todo lugar, era tão forte. É porque a armadura de slime é uma bosta. Não funciona contra explosão em TNT. Então é por isso. Minha internet tá uma bosta, velho. Nossa. Eu tava confiando nisso também. Ele foi egoísta aí, hein? Como assim egoísta? Hey, did you hear we were supposed to be back? Yeah, I think the people are. Well, I saw people talking in the Twitter that Quackery said yesterday that Wilbur will come back today. I don't know if that's true. I think yeah. I'm really excited to see him interacting with the other members, with the French people and the Brazilians. It'll be amazing. Excited as fuck. Yeah, me too, me too. It'll be amazing. So we're just reacting to some clips of Forever. That it was funny yesterday, and talking about the debate that will happen today. Vai ter que ter duas armaduras pick Tony Stark. Exatamente, exatamente. Ahai, Lunatic, como é que você tá? Bem-vindo à live. Bem-vindo, bem-vindo. Hello, hello.
Quack, ele estudou direito, vai ser muito bom no debate. Sério? Isso é sério? Ele é formado em direito, gente? Que massa, velho. Não sabia disso, não. O Quack, eu sei muita pouca coisa dele. Ele parece ser uma pessoa muito reservada, velho. Que massa, não sabia disso. Ô, que foda. Eu não sei muito sobre o Quack. Até um tempo atrás eu achava que ele ainda vivia no México. Ele é bem reservado mesmo, velho. Isso é muito legal. Tipo. É muito legal. Eu pretendo também ser mais reservado. Até parei de falar um monte de coisa na live e tal, tudo mais nas redes. Dá mó medo, velho. De no futuro dar ruim. Ele tá fazendo. Ele ainda tá fazendo? Caraca, mano, o cara é gênio. Tipo assim, ele. Mano, como que o Kaique consegue tempo, velho? Ó, gente, se liga. É o clipe inteiro pra vocês, sem o corte seco, né? Deixa eu pausar a música. Tá dando pra caralho, chat? Muito bom, na moral. Caralho, meu stop! Porra, tá dando pra caralho, mano! Caralho, deu dano pra caralho, mano! Porra, perdi muito Vamos ver, vamos contar quantos totem foi. Let's just count how much totems he lost. Let me see. One, two. Two totems. Yeah, two totems. Just two totems, I think. Caralho, deu dano pra caralho, Yeah, very strong the defense is. Let's see another clip, let me see. Mas é, tipo assim, velho. The debate will be amazing today. I'm really excited to see each, I don't know how can I say candidates. Yeah, each candidates talking, arguing with them. It will be amazing. Mais um pouquinho pra frente, ele recebe a notificação da morte do avô do Royer. Sim, tô ligado, achei um pouquinho. E, o Forever confundiu e teve uma hora que o Quack ele foi morto pelo avô do Royer. Pelo Abuelawyer. Só que ele não foi finalizado. Ele derrubou e provavelmente foi revivido. Então, o Quacker ainda tem duas vidas, tá, galera? Pra quem tá confuso ainda, o Quacker não perdeu nenhuma vida na eleição. Então, vamos ver. Ou seja, dois totens podem salvar os ovos? É porque ele foi só 5 TNT, né? O Quacker tá vendo de colocar umas 6, 7, 8. Então, assim, não sei, gente. Bom dia, Richas. Dorme um pouco aí, mano. Não, calma. Velho, já começaram, já começaram. Já começaram, mano. Eu vou coringar. Então, o Quackery vai usar questões de nacionalidade do Selbo contra ele? De personalidade, entendi. Entendi. Vamos ver. Vamos ver o que dá aqui pra gente ver que eu retuitei. Eu fiz uma artezinha bem legal, hein, pra hoje, hein, mano. Cara, eu fiz uma artezinha muito legal. Se liga isso aqui. Isso aqui foi o post que eu fiz lá no Twitter. Quassô! Eu botei o Quassô. O Forever no púlpito. Acho que é púlpito? Não sei. Mano, ficou muito legalzinho, velho. Gente, vocês querem enviar as músicas? Eu já posso abrir as músicas se vocês quiserem enviar. Que artista, que é isso, mano? Esse aqui é literalmente uma print do Mine. Eu entrei no Mine, botei os shaders e coloquei a skin do Forever. E botei, eu olhei pra um canto assim e tirei a print. Daí, isso aqui é a imagem do próprio post deles. O fundo é cinza, é texto, e minha logo aqui, e um texto também. Guys, it's very simple. It's the print of the game and PNGs. But let's go. Boa tarde. Good afternoon for you all, guys, and let's go. I don't know which time zone you are, but good morning and good afternoon. I don't know. Sabe uma coisa que eu percebi? No português? No bom dia, quando a gente fala bom dia, a gente pode falar em qualquer horário do dia, porque é um dia ainda, então eu sempre uso bom dia em qualquer horário. Eu raramente uso boa tarde ou boa noite. Eu sempre falo bom dia independente do horário. Só que no inglês não dá pra usar, porque é good morning, é tipo boa manhã. E o bom dia ele funciona bem no português para qualquer coisa. Mas o good morning não. Have a good day. I think it's better have a good day or yeah, have a good day you all guys. Let's go. E aí, Batatinha, bem-vindo à live. Como é que você tá? A skin presidencial do Forever tá linda demais, velho. Nossa, muito, muito foda. Ele colocou uns brincos lá. Ele fez bem baseado nas fanarts da galera. Eu achei muito incrível. I hope you have a good day. Yeah, that phrase works well.
Skin tá bem parecido com o post da federação. Não, a imagem aqui embaixo. Isso aqui é da federação, ó. Isso daqui é da federação. Eu botei a logo, o roxinho do Cucurucho. Isso aqui eu tirei do post deles. Eu só acrescentei o texto, a minha logo, o fanmade e a skin do Forever. Porque eu não sei se eu conseguiria fazer um pleb. Um ple, eu não sei se isso aqui não é um plebiscito. Eu sempre esqueço, é um plúbito? Plúbito? Não sei. Alguma coisa assim. Esse negócio de botar o microfone aqui em cima, sabe? É um nome difícil, eu não lembro o nome. Eu consigo ver aqui, na verdade. É um púlpito. É púlpito. Mano, que nome difícil. A skin do Forever é feita por fã, não? Não faço ideia, gente. Mas se for, muito foda, velho. Cara, que foda, mano. Forever ficou fofo com o cabelo solto assim. Ah, um palanque, acho que também serve. Acho que é a mesma coisa. Deixa eu ver. Palanque. É um palanque. Um púlpito, palanque. É a mesma coisa. Deve ter alguma diferença que eu não manjo, sabe? Mas é a mesma coisa. É, botaram no Reddit dele. Que foda, mano. Muito massa. Daí, deixa eu mostrar mais algum clipe. Ah, é, daí teve isso aqui também, galera. Ó, pra quem não viu, a conta do Quack Merch postou aqui Closer. Tá tipo assim, tá chegando. Daí a imagenzinha da construção, né? E isso daqui. A print, né, do lugar lá de dentro. Só que assim, se vocês. É, parece muito que é desse post que eles postavam falando da morte do ovo, né? Tipo da massa boiando na água e tudo mais. Só que isso era postado geralmente pelo Quacker Studios. Dessa vez, isso aqui foi postado pelo Quack Merch. Ou seja, uma conta diferente. Não foi sem querer. É, não sei se o Quack Merch vai começar tipo, a postar coisas sobre a eleição. E o Quack Info vai começar a postar. Quer dizer, e o Quack Studios vai começar a postar sobre os ovos. Não sei. Mas isso tem algum motivo. Talvez esteja chegando já as merchandising do QSMP. Talvez em breve a gente possa comprar uma pelúcia do Richarlison. Porque assim, com certeza, velho, o Quack vai vender pelúcia dos ovos, oficialmente. Vai demorar pra caralho pra chegar no Brasil, provavelmente, mas vai chegar, eu espero que chegue. Eu quero muito comprar uma pelúcia dos ovos, mano. Nossa, velho, vai ser incrível. I'll say in English for you all understand, guys, but basically, here, oh shit, here. Basically, Quack Merch posted this post here, Closer, about the elections, you know? But if you remember, they was posting too. The Essa post. imagem do Quackity Merge tem um cucurucho no canto superior esquerdo. Sim, eu já vou falar sobre isso. Basically, they posted this on the account Quack Merch that it wasn't used for this post because usually when there's Bebe posts água e about pô. the Bebe eggs, no like rim não, né? the apple floating in the water for a pond, it was related to. It was posted by the Quack Studios. And that is the first post of images like that it was posted by the Quackery merch. So can be something related to the merch of the QSMP. Maybe plushies of the eggs, I don't know. What do you think? What do you think? And in the left corner of the image, we can see a face of Cucurucho here. It's like a little Easter egg. I don't know if there's mean a something. I think it's just a just a thing, yeah, I think it's just a Easter egg, you know? I don't think it has, oh, the Cucurucho will appear and kill everyone. No, I think it's just because the federation is the Cucurucho and the Cucurucho will be in the elections and in the debates. So I think it's just that. Just a watermark, yeah. Probably. Então, tipo assim, eu não acho que esse rosto do Cucurucho no canto esquerdo. No canto esquerdo em cima vai relacionar alguma coisa tipo, ah, muito perigoso, tá aqui. Acho que não. É só um jeito deles falarem, ó, a eleição é do Cucurucho, é a eleição da federação. Só isso. Eu não sei. E tô bebendo a água aí do Matheus que ele mandou. Ah, essa garrafa toda era espirra, mano. Mano. Ok, let's go. Let me see. Vocês têm alguma pergunta sobre o que tá acontecendo no QSMP, galera? You have any questions, guys, about the QSMP stuff? What is happening? What do you think we can talk? Só eu estou tendo uma sensação ruim por conta das eleições? Eu acho que é mais porque, tipo assim,
Elas queriam meio que um conflito, né, entre os participantes. É como se fossem umas eleições da vida real. Sempre vai ter umas briguinhas e tudo mais. Mas a gente tem que lembrar, galera, que é puro entretenimento. Então, não fiquem lutando assim. Não taquem hate em outras pessoas do Twitter porque elas estão apoiando outro candidato e tudo mais. Porque é brincadeira, gente. Tipo assim, na moral. Não façam isso. I know if you talked about it already, but defining the French base by accident caught me. For you. Porra, Yeah, we mano. talked about it. Packy from Tasercraft, he just found the base of the French apiary and toy. I think it's just, I don't think it's just, I don't know. Maybe just the base from apiary, but I don't know. Yeah, they found it and apiary is already knowing about it. So, the apiary and the French people already know that Forever invaded the base. So, yeah, we are in danger. Peck é um gênio incompreendido. O cara descobre tudo por acidente. Pois é. Cara, muito bom. Pergunta: hidratados? Good evening. Good weekend. Good weekend. Bem-vindo, bem-vindo, Geek. Bem-vindo. Acabei de beber água, tô hidratado. Conversando sobre o QSMP. E meio perdido, porque, velho, tá acontecendo muita coisa, gente. Tá acontecendo muita coisa. Ó, vou mostrar aqui pra vocês mais clipes que rolaram ontem. Cara, eu não consegui acompanhar a live de ontem. O Quack abre live muito tarde aqui no Brasil, velho. É muito tarde. Tipo assim, era. Eles foram até madrugada, né, gente? Umas meia-noite e tudo mais. 1 hora da manhã, não sei. O Quack disse que assassinar a Baguera vai ser emocionante e difícil. Sim! Cara, ela falou assim que ela é a pessoa mais pura da série. Eu vi essa parte. Depois disso, eu acho que eu fui dormir. Basically, Quack said that. Baguera will be the most difficult person to assassinate because he is very pure. And yeah, it'll be sad. Ai, vamos lá. Gente, eu vou abrir a fila aqui para vocês. Vocês enviam as músicas de vocês. É só vocês irem ali no chapeuzinho do chat, que fica no cantinho aí do chat, e vocês selecionarem o song request. Daí vocês gastam seus 250 pontos para enviar cada música. Você pode enviar 5 músicas por live, então aproveitem. E eu vou falar isso em inglês agora. Guys, I will open the queue for music so you can send your favorite music. I don't know. You go to the Fedora, the hat, the little hat on the chat, and you use your points in the channel to send your music. You can send the link of the Spotify or the name of the music and the artist, okay? So let's go. The queue is open. Okay, galera, a fila está aberta, vocês podem enviar as músicas de vocês. A fila tá vazia, Oi, aproveitem Rich aí. Ellison. Oi, Richardson. Não sou o Richardson, galera. Desculpem, não sou. Não, eu queria muito que eu pudesse falar, galera, sou o Richardson, sabe? Mas não sou, gente. Boa, boa. Enviem as músicas aí. Tem bastante já. Nossa, a galera enviou muita já. 5 musiquinhas já. Tu acha mesmo que ele vai matar os ovos, levando em conta a audiência, é um tiro no pé, fora do personagem? Eu acho que ele é capaz sim de matar. Eu não duvido, não, velho. Porque assim, a série não pode. Maiara, a série não pode ser linear, assim, só felicidade. A série não. O QSMP não vai ficar só na felicidade, só no vibezinha de paz e tudo mais. Vai rolar guerras, vai rolar tretas. Os participantes podem até evitar, mas tipo assim. Não vai ficar tipo um tipo um, como por exemplo, Animal Crossing é um jogo muito um Animal Crossing tipo ou Stardew Valley, tipo nessa vibe assim desses jogos, que é super friendly, sabe? Eu acho que vai ter várias arcos, né? Tipo vários níveis assim. Uma hora vai estar tá bem calminho, uma hora vai ser todo mundo ali só fazendo umas farminhas, descobrindo entre si, jogando, tudo mais. Conhecendo outras pessoas, novos países, aí uma hora vai estar ali todo mundo lutando pra uma presidência, daí uma hora vai estar todo mundo num funeral junto, reunido, porque um ovo morreu. Vai ser tipo isso. Eu acho, né? Eu acredito, eu acho que vai ser isso. Eu seria ok com ele matar os candidatos, mas os ovos, tem gente que pode até parar de entrar no servidor. Sim, tô ligado. Isso aí é um ponto muito louco. Os ovos foram um negócio muito foda pro QSMP quando eles adicionaram. É um bagulho que faz a galera ter que entrar todo dia para poder fazer as tasks e deixar os ovos vivos. Mas se você remove os ovos, tira o ânimo, né? Então, eu acho que eles vão remover os ovos, vão matar os ovos,
quando eles estiverem prontos. Vocês têm que lembrar, gente, que o Kayak ele tem uma equipe de roteirista, uma equipe gigantesca. Então, eles devem estar planejando alguma coisa para substituir os ovos. Tipo assim, beleza. É, os ovos estão prendendo a galera a assistir as lives, então isso aqui é o que tá dando retenção pra gente. É o que a galera gosta de assistir no QSMP. Se a gente for remover isso e não colocar nada no lugar, do mesmo valor, não vai... A galera quita da se só remover os ovos, a galera quita. Ah, os viewers, né? Os streamers acho que vão continuar streamando. Mas, provavelmente eles vão remover os ovos em algum momento. Todos os ovos vão morrer, provavelmente, não sei. E vai entrar alguma coisa no lugar que vai reter do mesmo jeito. Não vai ser outros ovos, provavelmente. Não vai ser outro petzinho. Não vai ser dragãozinho. Acho que vai ser alguma outra coisa inesperada. Algum mistério, alguma coisa assim. Não sei, o que vocês acham? Porque, assim, ao mesmo tempo que a galera quita do QSMP, se todos os ovos morrerem, se isso aí ficar pra um ano, tipo assim, um ano inteiro assistindo uma série de ovos, e só isso, não tiver nenhum como que chama? Nenhuma reviravolta, a galera enjoa também. Que horas que vai ser o debate, guys? Provavelmente 5 horas, 6 horas da tarde. Eu acredito que não foi dado um horário. Alguém sabe se tem horário, gente, pro debate? Faz sentido o que você falou. Eu acho que faz, eu não sei. Se tiver errado aí, vocês dão a sua opinião e tudo mais, tá bom? Estamos aqui pra conversar e ver a visão de cada um. I see Esther on self-streams, Sophia's blue scream, it's shame nobody knows fit our hack. You think Fitz was the guy that made Sophia broke? Guys, I will have to roll the ads now because I have to roll the ads here on Twitch on each 30 minutes, okay? So I will roll the ads and then after the ads we continue talking about the QSMP. I can talk more in English for you all understand, but I'll try to speak both, okay? Portuguese and in English. When I'm speaking Portuguese, you can read the translation here. The translation is not the best translation possible. I'm seeing on a way to improve it, but for now it's the way that I have. And quando eu tô falando inglês, galera, when I'm here talking English, guys, you can enable the subtitles on the Twitch. The subtitles doesn't translate, but it scripts for you all. Então, vou passar o AD, vou deixar aqui vou beber uma água, aproveitem para beber água, mandem suas músicas aí no Spotify. A gente tem já 13 músicas enviadas. E tem uma música até do Carrossel, que eu já imagino que enviou. E o Scott tá aí na live, bem-vindo, Scott. Vou passar o AD e já voltamos em breve. Eu sei... Ok. Let's go. Olha o texto na tela, mano. Vira um parágrafo. É muito ruim. Não tô aqui não? Ah, bom. O que eu ia falar? Onde está um Sugar Daddy quando eu precisar? Não, velho. Mano, deixa eu ver aqui um clipe pra mostrar pra vocês. Vou separando aqui os clipezinhos, velho. Teve muita coisinha, mano. Muito boa. Ontem que eu perdi, velho. Ah, velho. Muito bom. Isso aqui é bom. Isso aqui é bom também. Cara, o Pack, ele é muito loucão, mano. O Pack e o Mike, mano. Os caras são muito doidos, velho. Cara, muito bom. Ah, esse aqui também é muito bom. Mano, tem muito clipe, velho. Gente, vocês conhecem o Ryan Trahan? By the way, guys, does Ninja have a schedule for his stream? Sorry, kind of new here. Currently, I don't have. But I'm making these streams in the same hour, in the days that I can. You know, I have a Discord server, Nalutrix, and then I announce for you all when I'll be streaming. But I'm planning to make a schedule too. Days that I have to open the stream, and in one of these days, I probably it will be 4 days in a week, and in one of these 4 days, I will be making an entire English stream. Entirely. Yeah, entirely English stream. Há algum problema se escrevo em espanhol? Eles não podem se prender a um ponto de narrativa assim. Matar os ovos trará uma motivação para o público por querer ver uma vingança ou como os personagens vão reagir. É só ver tudo isso como uma série. Vai ter pessoa que vai sair sim, mas isso pode aumentar a audiência. Eu sinceramente adoro Richas, porém eu estou lá pela história da ilha sinceramente. Sim, exatamente, de Harel.
Cara, é uma série, gente. Imagina se uma série, tipo, ela tivesse uma duração de um ano. Cada dia passa um episódio. Daí fica um ano com os mesmos personagens, não muda nada. E é tipo um Stardew Valley. Eu É todo fiquei mundo na dia paz e devia tudo ser mais. nete finalmente voltei. O que acontece nos últimos dias? Nossa, Não mas é muita pus coisa, nete. Bartel. Nossa, a gente vai conversando aí na live. Deixa eu ler aqui. Ninzai Legna. Há algum problema se escrevo em espanhol ou solo inglês e português? Não, não há problema, pero recomendo. Pero recomendo. I don't know how can I say. I think I'm saying wrong in the Spanish, but it's not a problem if you talk in Spanish, but it'll be more a little it'll be difficult for me. It'll be harder. It'll be harder for me understand. But no problem. I think I'll try. I'm learning Spanish, but I'm not so good. I'm not so good. I'm learning Spanish through Duolingo, and I'm getting better. It'll take a time, but yeah. Yeah, I'm excited to be. Wilbur will arrive today. It'll be amazing. A live 100% inglês aconteceu? Sim, aconteceu. Tem o VOD aqui se você quiser ver nesse canal aí. Faremos mais em breve. Não sei quando, mas eu pretendo fazer mais e eu vou definir um cronograma de lives, galera. Provavelmente vai ser mais tipo assim, segunda, quarta, não, segunda, terça, quinta e sexta, sei lá, tipo quinta e sexta e segunda e quarta. Segunda e terça, quer dizer. Segunda, terça, quinta e sexta. Imagina se o Wilbur chega o próximo dia e Talula morre. Mano, se o El Quacri matar a Talula no dia que o Wilbur chegar, cara, vai ser um bagulho muito triste, mas vai ser um bagulho muito cinema. Vai ser muito cinema o bagulho. Vai ser tipo assim. Vai criar. Vamos, o Wilbur provavelmente não vai desanimar. Ele vai criar uma. Ele vai virar outra pessoa, mano. Sim, mas eu vou chorar. Eu vou ch muito chorar, sim. Cara. Cara, vai ser doido. Agora o Kameto é a nova Hatsune Miku? É verdade, né? Eu não sei, gente. O Kameto, pelo que a galera falou, ele é dono de empresa e tudo mais. Ele é bem ocupado. Então talvez ele queira jogar o Kyosanpi, mas não tem tempo, sabe? Igual, por exemplo, o Missa ou o Mariana. Eu acho que eles não jogam o Kyosanpi. Não é porque não querem, é porque eles não têm tempo. Então, assim, eu acho muito difícil. Não sei. Pera, hoje tem debate? Explica aí. Não consegui assistir, tava sem net. Sim, hoje tem debate político lá no Kyosanpi. O Forever e o Cellbit vão debater e eles são. Acho que eles são os mais fortes que tá lá. It'll be amazing. Vai ser incrível. Vai ser incrível. Acompanha que vai ser muito massa. Vai ser lá por volta das 5 horas. So, guys, I can talk in English if you want. But just say in the chat, okay? If you have any questions, just let me know in the chat and I will answer in English or Portuguese. Spanish I cannot answer so much because I don't know. Some words is different in the Spanish, so I don't know if I'm expressing right and if you are going to understand. I'm learning the Spanish. Ah, vai ser muito bom o pessoal perguntando altas coisas pro Forever e ele falando com a Sol. Yeah, it'll be amazing. Forever, basically, guys, Forever has a plan. So when he doesn't know an answer, he'll just say, com a Sol! And he'll be the funny guy on the debate, you know? Tô acompanhando o QSMP pelo Taser Crash. Tô gostando muito desse projeto do trem que eles estão fazendo. Cara, eu quero muito ver isso pronto. Vai ser muito incrível. O Kameto streama muito campeonato da Riot, por ser da organização. Ele tá sempre no LoL, TFT, Vava, Valorante, né? Provavelmente é difícil ele encaixar, porque esse mês é de campeonato e os influencers costumam viajar para transmitir essas partidas. Entendi. O cara é ocupadaço, mano. Mano, tá doido, você tá doido. Instead of killing the eggs, don't you think it's better to just hatch them all at once? I've been waiting for so long. I don't know. I really don't know if the eggs will be hatched because we just realized that it's not the dragon doesn't exist because the eggs just artificial because of Sophia analysis. I don't know. I don't know if I'm saying wrong things. If I'm saying, just correct me. But I don't know if the eggs are gonna hatch. Viu que o Quackery disse que o Wilbur volta hoje? Sim, eu tô muito ansioso, velho. Eu quero muito, muito ver o Wilbur no Kyosanpi, velho. Interagindo com os BRs, interagindo com os franceses, velho. Nossa, isso é muito legal, velho.
Vamos reagir depois. Vamos assistir o clipe do Wilbur. Tem dois clipes lá das músicas dele. Muito boa, velho. Guys, let's watch the Wilbur's clip, the Lovejoy clips of the music. I saw two of them, and I want so much to show you here on the stream because it's so fucking good. Só não entendi porque o Quack vs da TNT não mina. Não sei também. Realmente não sei. Eu vi muito que o Wilbur parece um Celtic gringo. Que bocas que santos iguais não se batem. Entendi. Mano, pra que as pessoas aceitam o convite pra fazer isso? Não entendo realmente. Podia ter dado espaço pra alguém pra quem realmente ia jogar. Eu acho que não é muito a pessoa que aceita o convite. E é muito mais o interesse do Quack na pessoa. Provavelmente não é muita gente que recebe convite. Então, tipo assim. Não sei, cara, realmente. Mas é. Por exemplo, o Psycho foi convidado, ele não ia ter tempo. Então. É. Não sei. Talvez ele queira muito e no início agora ele não vai poder, mas no futuro ele entre. I think it's very stupid to kill the eggs. They will lose a lot of audience with that. Yeah, but if the eggs stay, you'll be losing audience in the same way. Se eles não matarem os ovos, ou não mudarem, ou não renovarem, e não criarem um novo arco, vai ficar na mesma. Na mesmice. Nossa, eu sonhei que o Psycho entrou no QSMP do nada. Oh, ia ser legal, hein? O Forever disse que perguntou bastante coisa antes de entrar, porque não queria simplesmente aceitar e sumir depois. Nice, nice, nice. Oh, Mask, you don't need to send any commands. Você não precisa mandar nenhum comando. Eu vou... The Muffin Song. Não, foi outro, né? Remove from queue. Eu vou adicionar a sua música que você mandou. É do Muffin do Bad Boy Hill. É muito bom, mano. Ok. I added your music. The Muffin from Bad Boy Hill. It's so good. Eu acho mais coincidência mesmo. O quê? Espero que eles não matem os ovos, mano. Vai ser muito nada a ver. Não tô preparado pra morte do Richards. Eu também não, gente. Mas, tipo assim, é uma coisa que a gente acha que... A gente tem que ir se preparando pro que tá vindo, sabe? Porque, assim... Eles já falaram que o RP dos ovos não vai ser permanente. Não era algo planejado pra ser permanente e tudo mais. É algo que foi adotado no meio da série como que se fosse um improviso. E que a galera curtiu tanto e tudo mais. Então, tipo assim, uma hora os ovos vão sumir. Vão acabar e vai entrar alguma coisa no lugar. Não necessariamente um patch. Mas alguma coisa que retenha as pessoas. Ó, vou mostrar esse clipe aqui do... Mano, esse clipe aqui do Taser Crash é muito aleatório. Isso aqui é Taser Crash, meus amigos. Isso aqui é Taser Crash. This is Taser Crash. A gente pode pegar, porque a gente faz parte da aliança dos BRs lá e a gente é parceiro dele, tá ligado? Uhum. Então já passa a mão em todos esses itens do Create aí, fi. Vambora, fi. Já. Pegar isso aqui, deixa eu ver se tem mais um trem pra pegar aqui. Vou pegar isso aqui. Vai, passa a mão, vai. Tô passando a mão bem devagarzinho, pegando um por um. Isso, peça. Um com delicadeza, esse aqui. Eita! Aí, passei a mão demais, passei a mão demais. Passa a mão demais. Passei a mão demais. Ele pegou o mochila, velho. Na moral. Cuidado com essa mão aí. A gente pode pegar. Ah, é muito bom, na moral, velho. O Taser, mano, muito bom, velho. Na moral, velho. Eu adorei. Mano, você tava no ao vivo, Scott. Que foda, na hora. Is it secure? Then at least replace you. The Federation can return everyone as capybaras. That would be a lot of fun. Yeah. Yeah, I don't know. I don't think I would like to watch the eggs turn into capybaras. Capybaras. But yeah. Eu amo esses caras, é muito bom. Cara, que eu sempre é o Minecraft dos ovos. Seria bem nada a ver os ovos só morrerem, enfim. Não, não vai morrer, enfim. É o que eu tô falando, galera. O QSMP tem uma equipe de roteiristas, pessoas que fazem os mods, eles têm uma equipe de provavelmente de mais de 50 pessoas, não sei, no total assim, com certeza mais de 50. Mano, eles não vão tirar do nada, sabe? Eles não vão tirar do nada os ovos. Quando for acabar, provavelmente vai ter uma mudança totalmente de arco, vai entrar alguma coisa no lugar, não sei. Sabe? Não sei. Mas é um bagulho assim que não vai ser feito do dia pra noite e não vai ser feito tipo assim de qualquer jeito. Tô animado pra volta do Wilbur. Mano, vai ser muito legal, gente. Vai ser muito legal. Gente, isso é uma série. Relaxa. Exato. É, imaginem se vocês assistissem Breaking Bad ou, sei lá, hey, La Casa de Papel. Posture? You're looking like a shrimp, man. Oh, foi mal.
Vocês estão ligados em séries, animes e tudo mais. Por exemplo, não sei se todo mundo já assistiu La Casa de Papel, mas muito, é muito, é, tem uma hora, tipo assim, é bem triste. Imagina se, tipo assim, uma série de ação, uma série que não seja pra um público infantil. Nenhum personagem morre, nada acontece. Não ia ser divertido. Não ia. Vamos tocar muito hate no Quackery se ele matar algum ovo, infelizmente. É, uma parte do público sim, mas a maioria eu acho que não vai tacar hate. Tipo assim, a maioria entende o público maior dele entende. O público que, tipo assim, tá muito por fora e, tipo, nem tá... O público... Vai ter gente atacando hate. Não tem como evitar. O Forever tem certeza agora? Certeza do quê, galera? Pera, não, nunca vi nenhuma série, nenhum filme, perdão. Ah, tudo bem, Scott, não tem problema. Como mestre de RPG, preciso dizer que momentos bons e momentos ruins existem. Exatamente, exatamente, Harel. Se tiver só um momento bom na série, só coisa legal, mano. Cara, vai ser um saco. Eu mesmo, mano, se o QSMP fosse só ovo, e tipo assim, galera construindo, fazendo coisa, conversando, eu iria assistir porque eu sou criador de conteúdo e eu gosto, velho. Eu gosto muito de Minecraft. Mas quem não tem muito essa ligação com Minecraft, quem não quer ser um criador de conteúdo, quem não... Sabe? Quem não é um público muito fiel, não vai assistir. Se ficar só nos ovos. Então, talvez, não necessariamente os ovos vão morrer. Mas, sei lá, um dia do nada todos eles somem. Daí, o motivo de todo mundo agora é... Cadê os ovos? Onde eles foram parar? Daí começa um novo arco. Em busca dos ovos. E aí, tipo assim, esse arco dura uns 2 meses. Daí todo mundo indo atrás e descobre uma puta história, assim, que na verdade a federação não é a única coisa que tá controlando a ilha. E, na verdade, tem uma base no céu, sabe? Cara, isso seria muito louco, mano. Então, tipo assim, pode ser que não seja necessariamente matar os ovos. Claro que, tipo assim, se o Richardson foi lá numa dungeon e morrer pra um bicho lá da dungeon, ele vai ser desclassificado e vai sair da série. Tipo isso. Porque tem que ser justo, né? Tipo assim, se um ovo morreu e outro foi morto também, eles vão saindo, tipo, morrendo. Infiéis não merecem atenção. If he gets to explode all the TNTs at the same time, no egg will survive. Yeah, I hope that this will not happen because... This won't happen because Forever is already being suspicious by... He's being suspicious? No. Quackity is being very, very suspicious for Forever, so I think Forever will be very, very careful with the shards and the other eggs. And I'm really excited to see because Forever is very careful with all the eggs, so probably Forever will try to save everyone if you... Quackity will be the villain. O que você acha do slogan do Forever do Quasso? Achei muito legal, mano. Eu fiz até um post do Twitter, não sei se você viu, o Alter Wisely. Wisely. Se liga. Muito bom, velho. Quasso! Quasso! Muito bom, velho. Quasso! He'll come up with something eventually, but he needs to... Quasso! Too fast, yeah. He needs to hurry. It'll be... I think it'll be in the Sunday. Sunday? Domingo? Acho que I think domingo is Sunday, I don't know. Let me see the translation. Sunday, acertei. Eu às vezes eu confundo, gente. É uma bosta, mano. Ninja, vai pro momento que o Forever fala isso pro Celtic, porque ficou isso num silêncio tão bom. O que ele falou? I know it's a roleplay, but the feelings are real. Just taking the eggs, but out of that idea won't work. Yeah. I know what you are talking about. Que ele fala do plano do Quasso. Ah, não, não. Vou mostrar outra coisa. Eu pensei em outra coisa. Quando o Forever começa a desconfiar do Quackery. Como bota a música, tem que ir nas recompensas do canal e você seleciona o Song Request, que é o sinalzinho do Spotify, e mandar uma música do Spotify. Aqui, achei, gente.
Basicamente, galera, se liga nesse momento aqui. Basicamente, o... Basically, in this moment, guys, they was finishing their conversation, their talk, and Forever start to suspect about Quackity. Basicamente, nesse momento, eles estavam finalizando a conversa deles, e daí ele foi embora e começou a falar como ele estava suspeitando do Quackity. E daí só escutem esse momento. Alright, I'll see you in a little bit. Bye-bye. Muito bom, velho. Daí ele foi embora, tudo mais, eu vou até pular um pouquinho porque demora pra chegar lá. Tá maluco? Suspeito pra caraca esse maluco, ô Richards. Tu viu o papinho? Tu viu o papinho? Eu perguntei pra ele assim, você lembra do que você falou pra mim quando a gente conversou, quando eu tava entrevistando os candidatos e tal, que você falou que ia dar mais vida pros ovos? Ele nunca falou aquilo pra mim, Richards. Ele nunca falou. Ele fingiu porque ele não se lembrava do que a gente conversou, porque a gente realmente conversou sobre as eleições. Daí o Quackity mandou assim, traga o Richardson para a feira no domingo. Ou seja, domingo, o Richardson vai estar em perigo. Cara, bring your Richardson to the fair on Sunday. So, Richardson is in danger in the Sunday. Because they will try to... Um estranho me beijou! Sim. É, porque, assim, o El Quackity, ele é outra pessoa, né? A gente sabe que o El Quackity é outra pessoa. Isso é definitivo. Então... Aquele ali não é o Quackity. Aquele ali não é o Quackity. Mano, muito doido. O Quackity saberia do que a gente conversou. E ele saberia que ele nem queria ser candidato. Não lembrar de ter dito, mas aí aceitou pela ideia de talvez eu tenha esquecido. Suspeitão, né, Richards? Daí basicamente é isso, velho. Tipo assim, mesmo que o Forever esteja desconfiando do Quackity, eu tenho muito medo porque talvez ele realmente leve o Richardson pra lá. Porque assim... Talvez ele pense, beleza, é outra pessoa, mas ele não vai matar os ovos. Talvez o Forever não tenha essa ideia ainda, tipo assim, nossa, será que o Quackity tá querendo matar os ovos? Então, sabe, tipo assim, talvez ele não sinta essa maldade no Quackity ainda. Mas você acha que o Forever vai deixar o Richards ir nessa feira? Pode ser que sim. Porque ele provavelmente vai levar junto... Eu acho que ele provavelmente vai levar junto, ele é meio lerdinho. Tô contando com o Selbit abrindo os olhos do Forever pra isso. Exato! Exato isso que eu tô falando! Tipo assim, o Forever, ele... Mano, ele parece que não se tocou na hora, velho. Ele leu aquela mensagem e falou, beleza, vou mandar aí o Richardson na feira. Porque assim, ele não sabe que ele tá preparando TNTs pra matar o... Ele sabe das TNTs, mas ele não sabe que ele tá querendo matar os ovos. Eu acho que ele ainda não pensou assim, nossa, será que o Quackity vai querer matar o ovo? Sabe? Eu acho que é um negócio muito extremo que ele nem imagina, ele nem considerou. Eu acho que vai sentir sim, porque quando os BR chegaram na ilha, o Quackity tinha acabado o arco de tentar matar os ovos? Mandar os ovos? Mano, não faz sentido dentro do RP eles saberem que o Quackity quer matar os ovos. Exato, eles não sabem dentro do RP que o Quackity tá planejando matar os ovos. Então, tipo assim, é muito tranquilo dele assim, ele levar pra feira, velho. O El Quackity pedindo pólvora porque quero fazer uns foguetes. Caralho, eu não vi essa parte. Genial. Fazer foguete. Tipo assim, ele disfarçando. O complicado é que com certeza vai ter metagaming. Mesmo se tiver. Tipo, sei lá, o chat sem querer falar. Não levo rixas. Não levo rixas. Eu acho que ele... Mesmo que os players saibam de alguma coisa, gente, eles têm que seguir a lore. Por exemplo, se do nada o Forever abre o Twitter e ele vê um post de alguém que tá falando de uma coisa que é metagaming. Ele pode até ler, pode até saber o que que é, mas ele não vai levar isso pra dentro do servidor. São duas pessoas, são o Forever, o Miguel e é o Forever Player. Então, tipo assim, são duas pessoas que ele separa. Provavelmente eles fazem isso, né? Tipo assim. Porque, velho, não é possível que a galera não vê nada de Twitter enquanto tá no QSMP. Senão os caras não estariam interagindo em nada no Twitter, mano. Não sou o Richardson, galera. Só avisando, não sou o Richardson. I'm not Richardson, guys. I'm not Richardson. Richardson is an anonymous person. I'm not Richardson. O Richardson eu sei que vai morrer, porque o Forever não confia... Eu sei que não vai morrer. Porque o Forever não confia no Quackity pra deixar ele nessa feira do Quackity. Pra ir nessa feira do Quackity. E se deixar, o Forever provavelmente vai ativar na hora a câmera do Ninho. Provavelmente os outros ovos e principalmente a Talula vai morrer. Provavelmente é os outros ovos e principalmente a Talula morrer, porque o Wilbur talvez não se atualize da lore o suficiente para desconfiar do Quackity. Existe. Cara, que é verdade. Forever, Miguel e o grande Chico, apelido do Forever.
É verdade. Não, mas Miguel e Chico é a mesma gente, a mesma pessoa. O que é a câmera do ninho mesmo? A câmera é tipo um jeito de ativar de qualquer lugar, para os ovos teleportarem. Você acessa a câmera, ativa a redstone e a Ender Pearl é teleportada. Daí tem um sisteminha lá de redstone que a pessoa ativa a lâmpada e tudo mais. Mas a Tulula não tem câmera no ninho ainda. Pois é, por isso que ela corre risco. Ai, ai. It's already 11:55 p.m. here. I can't watch the live anymore unless I didn't sleep. Good sleep, Hashi. I don't know where are you from, but good sleep. Rest well. And thank you so much for watching the stream. It's very amazing. I'm really glad that someone out of Brazil are watching. Thank you so much. And if you want to watch another stream, but my stream is in a bad hour for you, I think, because I always stream in this time. Forever diz que não vai ter pólvora porque dá muito dano. Que não vai dar pólvora porque dá muito dano, entendi. A Tulula tem sim? Ah, então me passaram fake news aí no chat, gente. Que a Tulula tem teleporte, então? Então passaram fake news. Good night, man. Good night, good night, good night. Muito legal, velho. Tinha um cara aí no chat que ele tava falando que era 11 horas da noite pra ele, mano. 11 horas da noite. O cara tá perto do Japão, velho. Caralho. Muito foda, mano. Que legal, velho. O cara tá assistindo a live de perto do Japão, mano. É isso, né? Não tô falando merda não, né, galera? Talvez Coreia? Coreia do Sul? Não sei. A Ender Pearl dela e junto da Cheyenne na mesma água, sabe? Ah, entendi. Mano, se ele tá sendo controlado pela Federação, por que ele gostaria de matar os ovos? Esse não é o objetivo dos códigos? Cara, eu acho que então... pensando dessa forma... Porque até agora a gente pensa que... A Federação tá meio que querendo não deixar ninguém triste, então eles não vão matar os ovos. E o Alquacre, pelo que a gente sabe, é da Federação, pelo que a gente teoriza, né? Então, pode ser, mano, que talvez o Alquacre talvez não seja da Federação, ou esse negócio de, galera, vamos matar os ovos. Seja um plano igual o do Selbit, que ele não falou pra ninguém, tipo assim, o Selbit acabou falando o plano dele, né, pra live, mas só ele sabia que ele queria entrar na Federação e tudo mais. Talvez isso seja só um bait. Um bait assim, galera, eu vou matar os ovos aqui, eu preciso fazer TNT. Mas na verdade é outra coisa ao contrário. E na verdade ele é outra coisa, sabe? Talvez ele queira... Porque assim, o objetivo da Federação é fazer todo mundo feliz. Eu não sei qual que seria o objetivo do Alquacre na ilha. O que vocês acham? Just boys, how's it going? Back to the stream. We're just talking about the QSMP and... theorizing about everything that will happen today, because today we're gonna watch a debate of the members that will trying to get the presidents of the island. The president? President? I don't know. Presidência. President. I don't know. Let me see the translator. Presidency. Presidency. Espinar a vida na ilha, se pá. Mas isso o Kukuruchi já faz, né? Então, tipo assim, não sei por que ele faria isso. Capaz de ser parte da memória do Quackity de quando ele queria matar os ovos? Eu acho que não. Acho que são... não tem como ser, Kagohara. Porque são duas pessoas diferentes. O Alquacre e o Quackity são duas pessoas diferentes, galera. Porque teve um momento lá antes do Quackity ser sequestrado. E o Alquacre entrou e mandou boa sorte para o Royer. Então é outra pessoa. Aqui, I think eventually they will gossip on the invisible Quackity. And we'll see putting the TNT. Maybe. Ele tá gerando conteúdo pra poder pagar o server. É verdade, né? É verdade, Ash. O Quackity perdeu uma vida, será que ele perde outra? Não perdeu, galera. O Quackity não perdeu uma vida. Ele foi derrubado pelo Abue Lawyer. Mas ele foi revivido logo em seguida. Aquela lá. Quackity is bleeding. Quackity está sangrando. É a mensagem quando ele é derrubado. Se logo depois dessa mensagem aparecer Quackity morreu, Quackity foi assassinado novamente, quer dizer que ele perdeu uma vida. Só que não, ele foi revivido no chão lá, ele foi erguido. E o Forever na live ontem ele falou que ele morreu e perdeu uma vida, mas ele confundiu. Foi uma confusão do Forever.
Então, não, ele não perdeu uma vida. Se vocês entrarem na live do Quackery, vocês conseguem ver que no final da live ele tava com duas vidas ainda. Então, não. This is a banger song. What a sadness. Yeah. I was very, very... Oh, Quackery loves a life, you know? El Quackery. I don't know, I'm really hopeful because maybe El Quackery is a good person. We don't know because he's from the Federation. I really don't understand why he wants to kill the eggs. So maybe he has a bigger. Let me see in the translator because I don't know how can I say that. Maybe he has a greater purpose on this story. Maybe he has a greater purpose on this story than kill the eggs. I don't know. And we don't know, probably. Eu queria que não fosse só isso. Ah, não. Oh, cara, velho. Nossa, velho. Olha como faz sombra minha mão. É muita luz na minha cara, mano. Muita luz. The only redemption for a boy lawyer would be him unliving El Quackery. Yeah. Ah, é. Confesso que gosto do plano de matar os ovos, porque pra mim a lore já tá estagnada. Sim. Cara, eu quero muito que comece a andar logo, velho. Tá muito parado. Eu quero muito que aconteça alguma coisa. Hoje vamos jogar bingo? Bingo? É Gartic? Vocês querem jogar Gartic? Eu curto os ovos também porque são motivo de muitos streamers estarem... em live todos os dias, sim. Garrett's is nice though, yeah. Sim. Sí. We can play. Roblox bingo? Não, Roblox não, gente. Eu vou bloquear a palavra Roblox no chat, até um dia eu decidir jogar Roblox realmente. Porque... Tá virando meme, não. I can't wait for Tizercraft to make a Wilbur fun club. Talvez. Like a... Não entendi. I didn't understand. Hollow Knightzinho hoje? Então, eu queria muito jogar Hollow Knight, velho. Eu quero muito, muito jogar Hollow Knight. I really want to play Hollow Knight in this stream. Guys, do you want to watch me playing Hollow Knight? I really want, because... Eu tava jogando Hollow Knight em off, mas num mundo novo, né? Tipo, num outro save. Só que é muito chato jogar o que a gente já jogou. Nossa, é muito chato. Animo pra caramba... Sabe quem diria isso? O Richas. Não, gente, eu não sou o Richarlison. Sou horrível no Hollow Knight. Eu tô começando a jogar e... Não sou o Richarlison. Quando a live bater uma hora e meia, talvez a gente vá pro Hollow Knight, tá bom? A gente tem mais meia hora aí de conversa e acho que vai ser bem legal. Eu também não tenho ídolos, não, mano. Cara, eu já... Não, ídolos não são bons. Tipo assim, criar um ídolo pra você não é muito bom. Parou aonde na última live? A gente matou o primeiro boss, que é o False Knight. Joga um Dark Souls? Não, eu tenho o Elden Ring, nunca zerei. Mas é porque, velho, eu estresso demais jogando um jogo assim, velho. E pra live é horrível. Deixa assim, não é o meu nicho, não é o que a galera me assiste geralmente gosta. A galera que geralmente me assiste gosta de um jogo mais tipo Minecraft e tudo mais. Não tenho um público que gosta de Dark Souls, então... Se eu ficar jogando um jogo que toda hora eu morro, a galera sai da live porque acha entediante. Então, infelizmente, não dá pra jogar em live. Eu jogaria pra caralho em offline, mano. Mas, já jogou Undertale? Pra caralho, não. Tem uma época que eu joguei bastante, mas eu não lembro muito de muita coisa. Joguei pouco, na verdade, em real. Era só um bingo, ninjas. Odeia o bingo? Não, eu não odeio o bingo. Mas é porque toda hora, qualquer coisa que eu pergunto, vocês falam Roblox. Roblox, gente, eu vou jogar quando eu falar assim, galera, hoje eu tô sem nada pra jogar, vamos jogar um jogo de terror no Roblox, tá bom? Sou fãzaço de Dark Souls, mas faz sentido. É, eu gosto pra caralho, mano, tipo assim, eu joguei o Elden Ring foi o primeiro jogo, assim, mais nessa vibe de Souls-like e tudo mais. E, cara, é muito legal, eu gostei pra caramba do jogo, só que é muito difícil. E, tipo assim, na live não ficaria legal, mas eu gosto pra caramba. Casual tio é a sua vibe? Sim. Pra caramba. Eu gosto muito mais de jogo assim casual. A gente vai jogar uns Stardew Valley na live mais pra frente. Uns jogos assim mais tranquilinhos, sabe? De história também, principalmente.
Sabe o Outer Wilds que o Forever vai jogar? Ele falou que vai jogar, mas não sei quando ele vai jogar, né? Talvez a gente jogue em live, mas tipo assim, não faço ideia quando. Vai ser o fim do poço quando você jogar Roblox. Eu já joguei. Não, o Roblox não tá, bloqueado no chat não, tá, galera? Eu falei brincando. Mas, é, quero jogar jogo de terror lá. Porque eu tenho jogos bem legais, tipo Doors. Não sei. Tem um lá que chama Peirofobia. Gui, é, Ninja, tu sabe o que significa aquele pôsteres que a Baguera tava espalhando pelo server Hope You Enjoy Your Jail? Hope You Enjoy Your Jail? Baguera que espalhou aquele post? Nossa, eu não sabia não. Não faço ideia do que é, mano. Ganso, é, Gui, of the Brazilians, who do you think will be the most approach Wilbur as a friend or more? I think maybe... Forever, I think it'll be insane to see. And Celebrity. Forever and Celebrity, because they are the most active ones. But maybe Tasercraft, I don't know. Drink some water. I don't think Phelps cool, will right? be. But let's see. It's you have to wait. You have to see. Jogo Doors com meu amigo. Nunca fui tão traído. Caraca. Eu não imagino. Porque, tipo assim, eu não sei como que é Doors. Eu sei que dá pra jogar multiplayer. Interessante, hein? Nunca consegui passar do moço que corre pra caralho no Doors. Não consegui nem dormir por causa desses debates. Cara, relaxa, gente. Vai ser muito incrível. Eu tô bem animado, mas não tô assim, não. Tipo assim, eu tô bem animado, mas eu quero... Não tô tão ansioso, não. Cara, vai ser muito legal. Gente, guys, eu vou passar o AD agora. Guys, I roll the ads right now, because it needs 30 minutes. I have to roll the ads, and then we come back and... Continue talking, ok? Gente, eu vou passar o AD agora. Aproveite esse tempo pra beber uma água e tudo mais. Se vocês quiserem, mandem as músicas de vocês também, que a fila tá aberta. Temos atualmente, deixa eu ver quantas músicas a gente tem na fila. Temos já 13 músicas na fila. Já teve Lovejoy, teve Maneskin, teve música da Baguera. Mano, manda as músicas de vocês. Tem música do Bad Boy Halo. E daí depois do AD, a gente vai conversar mais, beleza? Então, bora pro AD. Let's go. Bora. Só jogando no ar, sim? O quê? Gartic Phone com nós seria top? Cara, Gartic Phone, eu tenho que selecionar uma galera. Não vai dar pra ser o chat aberto igual foi no outro Gartic. Teria que ser uma galera de confiança que... a gente vai vendo aí com o tempo. Só queremos um bingo? Cara, não animo bingo não, gente. De verdade, não animo. Selecionaria, Batatinha. Tu é a top chatter, né? Tipo assim, tu é a pessoa que mais conversou. É a galera, assim, que eu lembro, assim, de nome, sabe? Eu não vou te chamar uma galera que acabou de aparecer na live, porque, tipo assim, vai que a pessoa vai lá e diz um caule. Vou ter que ir lá ter o trabalho de banir a pessoa, tudo mais. Ah, é mó trabalho, sabe? Não é nem porque vai me dar ban nem nada. É mais porque, tipo, é trampo. Então, tipo, teria que ser a galera mais ativa pra jogar um jogo assim. Gartic também. Fala muito, meu Deus, batata do céu. Comecei a ver hoje, mas sempre vejo você no Twitter. Bem-vindo, Skazriel. Skazriel, não Poggers. Mano, eu sempre tô aqui fazendo live. Eu vou definir horários e dias pra fazer live. Geralmente vai ser meio-dia. As lives. E pretendo fazer 4 dias por semana. Daí um dia da semana vai ser live 100% em inglês. Porque eu tô migrando meu conteúdo pra inglês. A minha meta mesmo é criar conteúdo em inglês. Porque abre muito mais porta e tudo mais. Então, com o tempo, as lives vão ser focadas no inglês. Com interações em PTBR. Eu quero manter a interação do português nelas. Tipo assim, 5 minutos falando português e tudo mais. E a gente sempre tá conversando sobre QSMP. Jogando hardcore, principalmente o... Eu amo jogar hardcore no Minecraft, tipo assim, vai ter conteúdo no canal do YouTube também sobre hardcore. O QSMP tá sendo um assunto momentâneo, não vai ser o foco pra sempre. Enquanto estiver tendo QSMP, eu vou conversar sobre ele na live. Mas assim que, tipo, o QSMP acabar, a gente foca nos projetos pessoais e tudo mais. Na verdade, já tô focando, né? Tipo, o QSMP ele é mais secundário aqui. Deixa eu ver.
Enquanto eu tô aqui, tô tentando colocar a internet nova aqui em casa. Tranquilo, tranquilo, Mika. Boa sorte, mano. Dá um trabalhinho, né? Fazer esse negócio. Cancelar a internet e tudo mais. Eu vou chorar. Eu irei chorar. Ah, oh, meu Deus. Quem que foi? Quem que foi? Quem que foi, namorada? Eu vi que tinha, assim, alguém tinha mandado. Não, fui eu? Então tá bom, acho que foi a batata, então. My honest reaction. Mano, que nostalgia. Vocês estão gostando dessa música? Se estiverem gostando, eu deixo. Vocês querem que eu pule? Eu tô perguntando pro chat. Se tiver num chat assim, todo mundo pula, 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 daí eu pulo. Mas eu vou deixar. Eu vou deixar se vocês quiserem. Não pula, eu amei. Ó, oh, então tá beleza. Então todo mundo tá gostando, então eu vou deixar aí. Eu vou falar de novo, gente, mas a gente vai ter emotes no canal. E vai ter emojis do ninjazinho no meu personagem, né? É, escutando música vai ser muito legal, velho. Nossa, tô muito animado, velho. Pra temperar, não fui eu porque eu mando. Que não mando mais músicas. Manda sim! Ah, não. Deixa eu mostrar aqui pra vocês os últimos clipes. O Fit, gente, pra quem não viu, o Fit foi o cara que colocou o Obsidian e tentou sufocar o Foolish, mas foi como uma piada. Vocês estão ligados, né, que o Foolish, ele, tá, ele spawnou, ele entrou no server, ele logou e ele começou a tomar dano de sufocamento do da Obsidian. Foi broma, exato, exato, foi broma. Basicamente foi o Fit que fez isso. Foi sim, é de Harel, se liga. Oh, yeah. Oh, hey, hey Foolish! Oh, hello! Did you have a little trouble logging in yesterday? Oh, so you were the culprit, you, huh? Oh, shit! Yeah, you like you. That? Wait, it was you that made the prison to kill Foolish? What, kill him? I wasn't trying to kill him, I was just pranking him. Oh, good. Well, mano, a voz do Foolish é muito alta, scared velho. Me. Yeah, no, you, do Foolish, you have, não, do... Obsidian, like, you have, like, you had slime armor on, right? No, I don't have slime armor. Então, tipo assim, ele fez trollando, velho. Ele fez trollando, mano. Cara. Esse aqui também é muito bom, galera. Vou mostrar pra vocês. Ele tem uma voz bonita demais, velho. A voz dele entra na minha alma. Caraca. Ele é bom, bom, ele podia ter reforçado pra matar, mas eu não confio muito. Eu acho que ele só fez pra trollar mesmo, galera. Tipo assim... Eu acho muito difícil dele ter feito só pra... Vou matar ele aqui, tá ligado? Porque, tipo assim, se ele tivesse feito pra matar, ele não teria falado que foi ele. Mas ele foi lá e falou, ô, você gostou da minha surpresinha? Então, tipo assim, ele podia ter reforçado, só que reforçar e entregar quem ele era, só que ele não reforçou. Daí a gente pensou, tá, beleza, a pessoa não reforçou pra não entregar quem era, né, quem tentou assassinar. Só que ele mesmo se entregou, então, tipo assim, eu realmente acho que não foi de maldade, sabe? Eu acho que foi no meme. Mas foi num momento muito ruim de fazer meme, né? Durante a eleição e tudo mais. Bromita. Ó. Esse aqui foi um momento que aconteceu. Eu não tava assistindo ao vivo, me mandaram no Twitter. Então, se vocês assistirem algum momento muito engraçado, me mandem no Twitter, que é muito legal de eu ver. E daí eu compartilho lá na conta e tudo mais. És broma. Ó. Ah, não, isso aqui é outra coisa. Isso aqui eu achei que era outro clipe. Mas isso aqui foi meio... Isso aqui reforça a teoria que as capivaras, o Pazolito, tá querendo... As capivaras, né, no geral, estão querendo matar os ovos. Se liga, olha o que o Pazolito faz. Oh my goodness. It's okay. All good. Oh my goodness. Pazolito! Terrorists. Até o Foolish riu, velho. Na moral, velho. Terrorist win. Cara, essa galera que controlou as capivaras é muito troll, velho. Na moral. O Mr. Mustard nunca faria isso? Como vocês sabem?
Hein? Tá, deixa eu pegar o clipe aqui que também tem. Deixa eu pegar a música aqui. Pra ela passar rápido, né? Mano, teve mais coisa que aconteceu. Teve um da... Deixa eu achar aqui. É, tipo assim, o Pazuleta é meio do mal, mas ele, ao mesmo tempo, ele é bem, bem engraçado. Se liga nesse clipe aqui do Pazuleta, gente. Deixa eu ler o chat antes. É só o Pazuleto, ninjas. O Mr. Mustard é tranquilo. Tive um momento que caiu o Phelps. Estava só ele, a Léo e a Capivara numa caverna. E o Mr. Mustard ajudou. Se o objetivo fosse matar a Léo, já teria morrido. Entendi. Então o Pazuleto que é o descuidado? Caraca, mano. É tipo o irmão arteiro? Ah, entendi. Tá. Então tá bom. Talvez a teoria seja meio assim, com furos, né? Que as capivaras querem matar e tudo mais. Mas sei lá, tem que ficar esperto. Mano, eu pareço aqueles caras, as teorias das conspiração, velho. Na moral, conspiração. A gente inventa, mano, a gente vai teorizando tanta coisa que parece tudo só um bando de maluco, sabe? Mas, velho, na moral. Ó, olha esse clipe aqui, galera. Ele olha a cara, se reparem na cara do Foolish quando a nuvem aparece. A cara do Foolish tava assim. Daí ele reagiu pra... Oh, ele fez o Pog, mano. Muito bom, na moral. Agora o clipe completo, vejam. Ela saiu correndo. Da moral. Damn it, I should have clicked quicker. I tried. I wasn't... I was like... Ele fala que tentou clicar pra subir na nuvem, mas não conseguiu e tudo mais. Ela esperou o drop da música pra passar, velho. Na moral, velho. Muito bom, velho. Na moral, gente. Cara, se vocês acharem algum clipe engraçado que vocês querem que eu reaja na próxima live e tudo mais, lembrem de mandar na DM do Twitter, que é muito legal, mano. Nossa, tá dando um inside, Nossa, tá dando muitas lives atrás de mim. Vou mandar cuidado, hein. Mande sim. Ele já pegou a nuvem por um tempo? Sim, o Kukurushi entregou pra ele por um tempo e depois matou. Ah, eu queria muito que ele tivesse a nuvem, mas se tivesse a nuvem ia ser muito roubado. Tem um Foolish puto por causa da nuvem desaparecendo? Sério? Como assim? Você tem clipe? Tem clipe? Quando ele pegou a nuvem eu ri tanto. É, a música sumindo. Ai, ai. Ô, gente, vocês conhecem o Rayan Trahan? Esse cara aqui? Esse cara aqui, ó, peraí. Não. 999. Mas, tipo assim, esse cara aqui, ele tem uma série aqui no canal dele. O canal dele é muito bom, é tipo assim, nível Mr. Beast, mano. Tipo, o conteúdo dele é muito, muito bom. Daí, ele tem uma série no canal dele que ele basicamente cruzou os Estados Unidos inteiro, começando só com 1 centavo de dólar. Daí ele ia trocando esse 1 centavo por uma caneta e tudo mais, ele ia ganhando dinheiro e tudo mais. Daí o objetivo dele era chegar até o outro lado do país pra entregar um centavo de dólar pro Mr. Beast. Daí, beleza, ele fez essa série, acabou, beleza? Uma série, né? Tipo, eu acho que é um vídeo só, na verdade, não sei se é uma série. Daí ele vai fazer de novo, só que em outros países. E eu tô torcendo muito pra isso aqui acontecer no Brasil. Seria muito legal, velho, mas eu acho que não vai acontecer. Provavelmente vai ser países mais ricos, eu não sei dizer. Mas provavelmente vai ser Reino Unido. Sei lá, acho que vai... Mano, espero muito também que tenha Japão. Japão vai ser muito legal. No Brasil Impossível, será? Vamos torcer, velho. Nossa, se ele fizer um vídeo desse aqui no Brasil, seria muito legal, velho. Eu saí da minha casa pra roubar ele, se acontecer no Brasil. Eita, bicho. Nossa, velho, o cara vendendo o Rinaldê. É, é o jeito, né, de ganhar dinheiro, mano. É o jeito de ganhar dinheiro. Vamos ver como ele vai se virar no Brasil se rolar, né, isso aí. Sabia que o ADM do Ramon e o da P são amigos de infância. Sério? Que da hora, velho. O ADM do Ramon e do Dapper são amigos de infância. Que doido. Chamou nós de pobre. Ia trocar 10 reais por um tererê na praia? Ou ia ser bravo? Ai, ai.
Tô mimindo 4 da manhã, 5 da manhã. Só tô acordando por essas horas. Meio que acordei 8 e 9 também. Eita, tem que dormir, hein, Marco? Meu Deus. Dormi 8 horas, 5 da manhã, velho. Tá pego, mano. Caralho, eu não sabia disso. As informações aí é da hora pra caralho. Por isso que eles ficam implantando muito. Quê? Boiei nessa fala aí do captura certo. Implantando muito? Implando? Eu boiei. Gente, eu vou fechar a fila, tá? Não dá mais pra mandar música. Porque talvez atrapalhe alguém. E... Pera aí. Não tá fechando, né? Ok, a fila foi fechada. Agora vai ser o quê? Eu vou esperar as músicas passarem, porque eu acho que tem bastante música ainda. Tem 12 músicas. Depois que as músicas passarem, eu... Depois que as músicas passarem, a gente vai pro Hollow Knight, beleza? Cara, a gente tem que pensar, velho. A gente tem que usar mais. I think we will approach all Brazilian sincere attributes that they all like to ser craft race fans. It's like a bit gringo. Você mandou no espanhol, não entendi nada, velho. So it doesn't matter. And Phelps loves rockstars. Gui, I think we will approach all Brazilian sincere attributes that they are like to ser craft. Since he has attributes that they all like, Taser Crafts are his fans. He's like a Celtic gringo, forever get along with everyone, so it doesn't matter. And Phelps loves rock stars. Yeah, let's go. Que música foda, vambora. Que não surgiu essa música, na moral. Ô, vou deixar aqui o clipe do Will pra gente reagir. Love Joy. Cara, na moral, muito bom, velho. Hey, what's with that posture? You're looking like a shrimp, man. Foi mal, mano, foi mal. Vou me arrumar aqui. Ah, é foda, hein. Quando o Quacker Real explodiu o casamento, a primeira coisa que o Frere falou foi que ele poderia ter matado um ovo. Acho difícil que ele demole e deixar ruínas de Natal festa. Provavelmente é mais com os outros ovos, isso é verdade. Nossa, é verdade, realmente, você tem um ponto aí. O Frere é muito cuidadoso com os ovos, então acho que não vai dar problema. A gente vai reagir primeiro ao clipe do Call Me What You Like. Depois a gente vai ver o clipe do Portrait of a Blank Slate, ok? Now we're gonna react to the clips of Lovejoy, is the Call Me What You Like, and then Portrait of a Blank Slate. Tu podia colocar um Goof Boom sound effect, esse áudio de postura ia ficar engraçado. Goof Boom sound effect, esse áudio aí de postura. Deixa eu ver esse efeito sonoro. Um TUM, sabe, esse PUM, é isso daí? Ah, não sei, é porque a minha ideia não é não atrapalhar tanta live, é tipo, ser um áudiozinho bem simples. Vine Boom, é, exatamente. Ai, ai, não me diga mentirinhas, dói demais, como assim mentirinhas? Tô viciado na música do... Que é Baguera Cantra. De ZCCM, não entendi nada. Tem uma música que a Baguera que vai tocar já, tá na fila. A música da Baguera vai ser depois da próxima. Você pôs outra? Não, não tem nenhuma outra do Carrossel, gente. Louco! E... You, peraí. You were good, just subscribe. You go. É, muito obrigado pelo seu sub, mano. Muito obrigado de verdade. Aproveita aí, sem propaganda. E se quiser entrar no grupo do Discord, entra lá. Aproveita os benefícios. Que você tem benefício lá por ser sub. You go, thank you so much for your sub and enjoy the benefits without ads and the emotes. Very, very soon we're gonna have new emotes. And if you want to join the Discord server. There we have emotes too. Muito obrigado, de verdade. Não sei se...
É BR, eu acho. É BR. Muito obrigado, de verdade, mano. Pode me chamar de Yui? Beleza, Yui. Brigadão, velho. Aproveite os benefícios lá no Discord. Em breve teremos mais emotes. Eu tô em contato com o artista. É, vou até mostrar pra vocês aproveitar a oportunidade, já que eu tô esperando as músicas acabarem. Basicamente, a gente vai ter muito, muito emoji novo. Vou mostrar aqui pra vocês. Basicamente, vocês podem ver aqui na tela os emotes que eu vou fazer. Tucker, brigadão pelo beat, mano. Muito obrigado de verdade. KK underscore Tucker just cheered one bits. Brigadão, mano. Basicamente, a gente vai ter... Eu vou passar rapidão, porque eu já expliquei, tá bom? O artista tá... Está... Estará... acho que em um ou dois meses a gente vai receber os emojis, tá bom? Basicamente, vai ter emoji de coração. Vai ser baseado no coração do hardcore. Então, vai ter o detalhezinho do hardcore. Brigadão pelo beat. Brigadão. Ó, KK underscore Tucker just cheered one bet. Daí, vai ter emojizinho do Sip, tipo, bebendo o boba... Bubble Tea, vai ter emoji de rage, de choro, emoji wow, vai ter emoji de rage, emoji de wave, tipo oizinho, emoji de risada, emoji de pog, esse aqui é muito legal, muito fofinho, emoji de lurk, emoji de confi, emoji de prayed, que é tipo rezando, né, shy, smug, que é tipo fofoca, isso aqui vai ser muito legal, smart, que é muito massa também. O palhacinho, que é padrão, tem que ter, né, mano? Raidzinho, né, pra gente mandar quando for raidar alguém. Isso aqui eu quero ver vocês enviando, gente, no chat da galera quando a gente for raidar, hein? Vai ser muito legal. O not like this, o facepalm, que é tipo, meu Deus do céu, quando eu fizer alguma bosta no hardcore, sabe? Fizer o tutorial do spray, sabe? Tipo isso. O sabe? O blind, que é cego. O derp, o fink e o sweat. É isso. E vai ter os emojis animados também pra quem for sub. Tudo isso aqui vai ser disponível pra quem é sub, tá bom? Vocês vão poder usar em qualquer canal da Twitch e tudo mais. Os emojis animados vai ter o jammer. Mano, esse aqui é o mais que eu quero, velho. Vai ter o noted anotandinho e tudo mais. Cara, muito legalzinho. Quando, tipo, por exemplo, eu estiver fazendo uma farm de ferro no servidor... É você que faz os emojis? Não, eu tô contratando um artista. Quando tiver tudo pronto, eu vou fazer um post lá no Twitter pra divulgar o artista e mostrar o trabalho dele pra vocês. O Blanks, que é tipo ele num edredomzinho meio que andando de lá pra cá. Muito fofinho. O Tap e o Tap, né? Daí é isso. Por enquanto são esses. Tem outros projetos também que eu tô fazendo. Mas é isso aí que eu posso mostrar pra vocês. Vai ser bem legal, velho. Eu tô bem animado. E é... Não sou eu que faço, tá bom? Let him cook, yeah, let him cook, let me cook. It'll be amazing. Bom. Ansioso para usar todos eles, vambora, mano, isso é muito legal. Provavelmente eles vão chegar em ondas, né, vai ser 5 emojis novos, daí tipo assim, quando tiver mais outros novos, então vai ser muito massa. Entrei pra... De gaiato no navio. Ah, tá, a música. Ó, a gente pode ir pro Hollow Knight, mas, tipo assim, a gente vai ter que pausar as músicas. Eu tô querendo muito... Na verdade, eu vou fazer o seguinte. Eu vou aproveitar e vou no banheiro. Daí eu vou passo o AD. E depois do AD a gente vê os clipes do Lovejoy, tá bom? Vou passar o AD. E daí depois do AD a gente vai ver os clipes do Lovejoy, pode ser? Vai ter emoji pros pobres? Vai ter emojis de graças, que daí vocês vão poder usar só aqui no canal, que vai ser os emojis de followers. Que provavelmente vai ser o de coraçãozinho e tudo mais. Não sei ainda. Não sei como funciona o sistema de emoji, mas vou estudar isso. Daí vocês vão ter 5 emojis que vocês vão poder usar sem pagar aqui no canal. Muito legal. Eu vou comer? Bom almoço, Scott. Então vamos lá. Vai ter emoji de jammer. Imagina se os próximos habitantes dali chegarem de caiaque e sem saber se perderam ou sem querer se perderam e chegaram na ilha. Mano, isso é muito louco, porque tipo um caiaque no meio do oceano, no ponto Nemo, o ponto mais longe. Eu acho que é muito difícil ser isso. Tem o emoji capivara do Phelps, mano. Eu ia falar Phelps.
Que foda, mano. Gente, eu vou lá no banheiro, beber água e daí depois a gente volta e faz... a gente reage ao clipe do Lovejoy, beleza? Então, eu já volto. Vou lutar mais alto que a música. Ninja Chuta Po Brace. Não sei, talvez. Voltei. Ainda falta um grupo chegando de ônibus. Não, mano. Como? Não, pior que é bem possível, hein? Imagina um país chegando de ônibus. Sei lá, Reino Unido. Aqueles ônibus clássicos do Reino Unido. Ou sei lá, não sei, mano. Porque assim, chegou trem, velho. Chegou trem. Não é? Eles podem simplesmente criar um portal do Nether que traz eles, sabe? Um portal do Nether não, mas... um portal. Roxo, igual aquele lá que tem. Eu acho que não é do Nether, necessariamente. Essa música é muito vibes, é muito banger, mano. Muito bom. Vai bater? Vai bater no canto? Vai bater no canto? Não, não vai. Tá longe. Ah, tava longe. Mas se for tipo aqueles ônibus do Harry Potter, não conheço, mas se for tipo ônibus voador, tipo você diz, eu nunca achei Harry Potter, assim, não conheço do nada do universo, mas velho, se for alguma coisa mágica e tudo mais, ia ser muito foda, hein? Música do Oh Nanana? Melhor não, gente. Não coloquem músicas só pelo meme. Botem as músicas que vocês gostam e as músicas que vocês ouvem no offline. Porque música de meme, sabe, a pessoa do nada manda uma música troll. Eu vou pular, gente. Sério. Mas se você realmente acha a música boa de se escutar e tudo mais, aí você pode mandar. Eu assisti até o terceiro só. Eu tinha até o livro, mas eu não cheguei a animar pra ler, mano. Biquíni de bolinha amarelinha? Ah, o que a música tá falando? Mas espera, tem uma versão BR ou não? Ou essa é a tradução mesmo? Ah, pera, mandaram? Pera, eu tô bugado. Tô adorando que tá decaindo as teorias. Caiaque. Carro, Uber, táxi, moto, o próximo é bicicleta. Tem a versão BR, entendi. Não é troll, eu gosto e também tem um significado importante pra mim. Que é o chip do Forever com Max, pode colocar, mas hoje a live, as músicas fecharam. Não tem como mandar mais hoje. Daí numa próxima live você manda. Mal cabia na Ave Maria. Eu ouço offline. Então mandem nas próximas lives. Essa música não é BR? Eu não sei, tem uma mandaram a versão em inglês. Eu posso botar a abertura de Peppa Pig em... You have committed an illegal act. Não, sem abertura, sem músicas assim. Eu vou começar a botar umas regrinhas nas músicas. Eu tô começando a achar ruim de liberar música pra vocês, gente. Tá ficando uma experiência meio ruim.
Eu quero mostrar isso aqui pra vocês. Isso aqui aconteceu... não sei quando, acho que foi ontem, se eu não me engano. Me confirmam se foi. Eu acho que era de madrugada. Vou pausar a música aqui. Daqui a pouco eu volto com ela. Eu não sei se isso aconteceu de madrugada, mas tava o Forever, o Phelps e o Richardson no servidor. Daí tinha assim. Olha o que o Phelps faz, mano. Reparem no chat. Reparem no chat. Sei lá, já tá tarde, sabe? Tá tarde. Ih, caralho! Ele começou a espancar, velho. Na moral. Mano, eu só não fui muito... Sei lá, já tá tarde, sabe? Tá tarde. Ih, caralho! A primeira reação do Phelps é... Do Forever é... Ih, caralho! Vou espancar ele, pra caralho o Phelps agora. Na madrugada abandonada? Sei lá, já tá entendi. Tarde, sabe? Tá tarde. Ih, caralho! Ele foi extremamente espancar o Phelps, mano. Foi muito bom, na moral, velho. Ah, velho, muito bom, velho. Ah, velho, muito bom, na moral. O susto, pois é, velho. Mas, na moral, o Phelps, ele é muito, muito troll, na moral, velho. Nossa, não tem nem muito o que falar. Deixa eu ver se tem algum outro clipe engraçado que eu não mostrei, galera. Deixa eu me ver aqui, ó. Tem a Fê Dubs, né? Tipo, a Fê. Ela faz a voz do Richardson lá no Twitter, né? Tipo assim, ela faz umas dublagens. E, cara, muito foda, na moral, se liga. Porque o reflexo tá programado pra bater no código? O Phelps virou um ovo. O cara caiu e quem salvou foi o Richa? Sério? Ah, não, velho. É porque, na verdade, eles tinham trocado de corpo. Cara, eu... Olha, se liga, gente. É muito bom ver esse vídeo aqui. Cara, eu sou um ovo! Eu não tenho cu! Vim ao mundo pra causar miséria e tragédia. Ser canhoto é difícil. Eita, vida tonta. Eu preciso mijar, cara! Mas tu conhece a Gi? A gigantesca cabeça da minha rola? Pô, qualquer coisa eu mato. Que o meu CPF é mais anônimo. Isso aí, ó, é coisa de gente safada. Eu serei Rich Has Horizon. Às vezes eu pondero, qual o custo de ser feliz? Me caguei. Vou checar o Me quilo. Me caguei. Tô sentindo cheiro de piranha. Achei desnecessário e cruel. Paciência zero com piranha intrometida. Pior que assombração. Falou pra porra e não falou nada. Tava procurando o arco anime. Ela falou, eu acho que ela vai fazer as plaquinhas... Não, ela vai fazer... Ela vai dublar. Ela falou que vai ver se vai dublar. O Richardson na época que o Abue Lawyer tava. Então, tipo assim, a gente vai ver o Richardson xingando o Abue Lawyer. Vai ser muito, muito bom, velho. Eu mostro pra vocês quando sair. Mas eu parei por aqui. Vai, pai, confio em ti. Tranquilo, para de ser molenga. I am moved by the gay power. Ah, tá sensacional, pai. Eu fiquei de boca aberta do quão lindo. Esse é muito legal. E eu sou um ovo, eu não tenho boca. Gringo é algo. A decepção é algo. Imensa. E minha melancolia é imensurável. Exato. Aí a gente pega o coração e vende. Se recompõe, homem! Não tenho cama, não tenho gaiola de adoção, só sofro. O último é melhor. Ele chamou o Vegeta de Zé Buceta? Seu Tapetão que te fez uma farm e tu me troca na hora! Pai, na contagem de 3, eu mato ele. Oi, pai. Chayami fez uma tapioca e ela caiu na pia. Mas eu ainda comi, porque tava gostoso. Esses diálogos aqui que, tipo assim, não existe pia no Minecraft, não existe como isso ter acontecido no Minecraft. Ele criou essa lore, assim, tipo assim, ah, o Chayani me fez uma tapioca e ela caiu na pia, mas eu comi porque ainda assim tava gostoso. Cara, muito fofinho, velho. Muito fofinho. Oi, pai, Chayami fez uma tapioca. Pior que tem pia no Mine? Não, tem, mas, tipo assim, não tem como uma tapioca do Mine cair na pia. Tipo assim, é, foi um diálogo feito pra ficar fofinho, sabe? Eu achei muito legal, velho. Oi, pai, Chayami fez uma tapioca e ela caiu na pia. Mas eu ainda comi porque tava gostoso. Ah, eu não quero pai forever com ninguém, não. Ele me troca facinho. Sou anticupido, que tristeza. Taco de mentirosa, duas caras, depende. Né, lidar com piranha é complicado. Oi, gente, Fê aqui no final só pra agradecer o carinho que vocês têm comigo. Vou mandar o link do Twitter dela. Sigam ela lá. É muito bom, velho. Ela faz sempre essas dublagens. Eu comendo demais. Deixa eu mostrar aqui outro clipe. O Forever quase não, né? O Forever, ele ficou com muito medo de perder uma vida no momento. Aqui, ó. O Forever provocando o Richarlison, se liga. E ele tava sem armadura. Exato.
Tipo, vamos trazer um ovo novo, e aí os pais que quiserem, eles associam. E não precisa ser um ou dois, pode ser todo. Tipo assim, se cinco pessoas quiserem cuidar desse ovo, beleza, elas cuidam. Mas aí você botou um ponto muito forte, Selbo. Porque... Ele cuidando do ser... Dos eu queria um ovo novo, Selbo. Não, mas pera aí. Pera. Ele fez um não com a cabeça, quer ver? Eu queria um ovo novo, Selbo. Não, mas... Tá vendo? Ele chacoalhando a cabeça, gente. Mas pera aí, como assim? Ah, mano. Mais um ovo brazuquinha, tá ligado? Um que fosse mais carinhoso, um que soubesse fazer umas máquinas megalomaníacas. Eu vou morrer. Peraí. Caralho. Porra, tava sem armadura, Richarlison, tá maluco? Tá maluco, Richarlison, calma aí, porra. Caralho. Ele concordandinho com a cabeça, se liga. Olha, ele concordando com a cabeça. Calma aí, porra. Caralho. Ele fazendo assim. Dei limite. Ele voltando a cuidar dos bichinhos, mano. Muito fofinho, velho. Ai, ai. Mano, tem... Nossa, velho. Ah, é. Eu tenho coisa pra mostrar pra vocês, hein. Ó. Isso aqui eu não sei. Não sei se eu tô participando disso aqui. Mas dia 30 do 6 tem coisa, hein. Último dia desse mês. Dia 30. Tem coisa, hein. 24 criadores, um vencedor. Ele ainda vai revelar, né, quem tá participando. Não estou assumindo nada, né? Não estou assumindo nada aqui. Mas tem coisa dia 30. Porque sempre é quando não tô em casa, Ninja. Aí é ruim. Mas vai ter VOD se você quiser assistir. Vai estar no YouTube. Se eu for participar. Mas, velho... Se você, ó, tem 24 rostos aqui, se vocês quiserem tentar acertar quem é quem aqui, ó. É muito foda, né, mano? Ó, muito foda. Você já botou a foto que tem o seu nome no título daquele documento, Ninjas? Caralho, é foda, é verdade, né? Nossa, mas não sei, né? Não sei, tem que esperar o anúncio oficial, né, mano? É o Artek Games. Vai ser um Hunger Games, porque ele já anunciou o que vai ser, tá, gente? Vai ser um dia de evento, vai ser sexta-feira. Não, sexta-feira? Não sei. É, sexta-feira, dia 30. Você é o quarto? Não. Eu já sei quem eu sou, não sou eu. Mas sim, vai ser bem legal, vai ser um Hunger Games. Vai ter muitos youtubers grandes do Brasil. Eu acho que só brasileiros, não, acho que sim. Eu acho que é só a galera que fala português, tá bom? Vai ser um evento muito legal. O segundo da segunda fileira, então... Talvez. Será anunciado. E pra falar a verdade, nem eu sei. Tipo assim, eu sei qual que eu sou, eu sei qual que é a minha posição, mas eu não vi a arte que tá por trás, porque tem uma arte por trás. Isso é muito legal. Porradaria sem perder amizade, já sei quem eu sou. Não, eu já sei onde eu tô nessa imagem. Só que eu não vou falar pra vocês. Eu também não sei como eu fiquei nessa arte. Eu não sei quem foi o artista. Eu quero depois ver tudo isso. E, cara, muito legal. Vai ser dia 30 do 6. Cada streamer... vai ter gente que vai estar gravando vídeo. Vai ter gente que vai estar fazendo live. Eu vou estar fazendo live. E é isso. Mano, vai ser muito massa. Ele tenta se esconder. Não, eu não vou falar. Não vou apontar pra quem eu sou. Porque é um mistério, né? Ele vai ser revelado aí. A partir de hoje. Hoje já revela 4 nomes de 4 pessoas e 4 artes, eu acho. E tem horário? 6 horas da tarde, dia 30 do 6, gente. Tá, dá pra ver ali em cima. The Artek Games, a maior batalha da história. 24 criadores, 24 youtubers, streamers e um vencedor. Vai ter. É um Battle Royale, né? É como se fosse um Battle Royale do Fortnite. Só que é no Minecraft. E são 24 criadores. Eu vou dar uma melhor, caso for participar. E, velho, vai ser insano, vai ser muito insano acompanhar. E caso eu morrer pra galera lá, que eu acho que é bem possível, porque tem uma galera ali que é quase pro player. Então, mano, cara, é muito possível de eu perder. Mas eu vou dar o meu melhor. E é isso. E vou, não sei se eu posso falar, mas não vou falar muita coisa. Não sei se o quanto que eu posso falar. Estaremos torcendo pra você, valeu, gente. O importante é se divertir, vai ser muito incrível. E fazia tempo que eu não participava de alguma coisa assim em grupo com uma galera.
um mistério mais revelado, é porque já tá meio que revelado. Meu único medo é o Elo Quacre e a live de ontem com aquele título, É Hora de Planar Mortes de Los Huevos. Medo? Porque aquele título eu teorizei aquele ontem. Então, a gente tava pensando, pode ser que sim, pode ser que não, pode ser que seja um bait dele querer matar os ovos e tudo mais, é muita coisa. Boa sorte, brigadão, Kira. Eu vou criar um evento lá no Discord, tá bom? Pra vocês ativarem os lembretes, então se vocês quiserem receber uma notificação quando a gente for fazer esse evento, entra lá no nosso grupo do Discord, o link tá aí no chat. É um grupo bem legal, eu tento sempre ser ativo lá conversando com vocês, então se você quiser ter um contato mais direto comigo lá, recomendar músicas, mostrar os seus desenhos e tudo mais, entra no grupo do Discord que lá é a nossa comunidade. A gente vai migrar o grupo do Discord com o tempo, vai ter um novo, né? Tem um novo já pronto, e ele vai estar disponível pra vocês em breve. Meu único medo, eu já li isso aí, ô Marco. Se morrer, apague o canal. Se morrer, apague o canal. Pô, mas daí vão ser 23 canais apagados. Já prepara o sujão pra torcer por ti. Porque quando tem jogo, soltam fogos. Eu posso soltar rojão então. Vambora, vambora, Mika. Obrigadão, gente. Sei lá, eu tô bem animado, mas eu tô bem com medo. Ai, vambora. Eu tinha esquecido de falar isso aqui na live, nas últimas lives. Quase que eu esqueço. E ó, esse aqui é spoiler pra vocês, hein? Ó. O Artek postou, ó, vocês podem ver ali. Muito foda, hein? Muito foda, hein? Muito massa. Achei que era um titã, não. Ô, gente, eu tava pensando isso aqui, velho. O que o S&P postou uns dias atrás, há dois dias atrás, isso aqui, ó. Que o S&P Global Announcement. Esperamos que você tenha salvado as informações do seu ticket. Você precisará dele bem em breve. Estaremos soltando informações do que você precisa fazer com ele e o seu ID. Esperamos que você aproveite a ilha. Porra, velho, se isso aqui for necessário, se precisar do código do ticket pra poder votar nos candidatos e tudo mais, era eu vou chorar, porque eu não peguei. Eu não peguei o ticket. O lance do tickets aí, sim. Cara, vocês pegaram tickets, galera? Eu vou fazer uma votação no chat, pode ser? Daí eu faço uma votação e a gente vê se vocês pegaram. Bapou. Eu me ferrei legal, eu também, velho. Vocês pegaram o seu ticket? Que tickets, então? Tem muita gente perdida. Sabe o enigma do Cellbit? Que eles estavam fazendo lá o RG do QSMP? Quando você terminava o RG, você ganhava um ticket. Esse ticket aí precisa dele, pelo que eu entendi, para fazer alguma coisa. Pode ser que tenha a ver com a eleição, mas eu acho que é muito difícil. Então a gente pode ficar mais tranquilo, galera. Porque assim, se for ter isso, vai ser muito injusto. Vai ser injusto pra caralho. Provavelmente a maior porcentagem da galera que pegou esses tickets foi a parte da galera do Cellbit. É bom pros Brasil, mas tipo assim, vai ser injusto de qualquer jeito. E os franceses provavelmente chegaram no meio do negócio, né? Eu não lembro. Mas a França chegou mais recente, então talvez eles tiveram uma desvantagem. Então eu acho que não tem nada a ver com a eleição. Eu realmente acho que tem a ver com merchandising. O Quackery Merch, como vocês viram, postaram, né? Postaram isso daqui, ó. Postaram essa imagem aqui com Closer ali escrito em cima. Então, mano, pode ser que relacionado com merchandising. E, cara, merchandising do Quackery é muito foda. Eu quero muito comprar uma merchandising do Quackery, velho. Olha isso. Foi uma das últimas merchandising dele. Foi sobre as nevadas que aconteceu no Dream SMP. E, cara, eu queria muito. Pelúcia principalmente, mano. Eu peguei, mas ele foi de Desfruta Laísa. Você não salvou? Ai, não. Só 7 pessoas que estão aí no chat que pegou o ticket. Doideira, mano. Deixa eu ver mais algum clipe aqui interessante. Ou a gente pode ver Eu acho que é isso, hein.
Acho que é isso. Por hoje é isso. Os clipezinhos a gente viu tudo. Agora a gente vai ver os vídeos clips. Guys, now we're going to watch the Lovejoy, the Wilbur, some of the clips of his music. And remember, if you are here watching this stream, if you are not talking the chat, but you just understand you just understand English, you can talk with me. We can talk in English. Very, very soon we are going to play Hollow Knight, okay? And for now, we're going to watch the clips of Call Me What's Like, of Lovejoy, okay? Gente, a gente vai ver o clipezinho aqui da música do Call Me What's Like, do Lovejoy, do Wilbur, da banda do Wilbur. E, cara, esse clipe, o Quackery aparece, mano, o Quackery participa, velho. Esse aqui, pra quem, eu acho que todo mundo, muita galera da live já viu, porque ontem o Selbit viu em live. E, cara, esse clipe é muito bom, velho. Eu queria muito assistir com vocês, porque, velho, obra de arte, mano, muito bom. Eu quero muito fazer uma música, mano, no futuro. Quem sabe? Enforcando o manequim. Pois é, cara. Pois é. É o momento mais tocado do clipe. É literalmente o momento mais tocado do clipe. O Quackery. Aquele manequim aqui, ó. O Quackery manequim. É o Quackery manequim, mano. Way forever. Caraca, o Forever participou do clipe, mano. Na moral, que foda. Incidente fake? Eita, bicho. Será que... Mano, ia ser muito foda se cada clipezinho do Lovejoy tivesse uma lore. Participou? Ele tava falando ali do Forever, mano, no clipe ali. Não, acho assim, mano, imagina se cada clipe fosse, tipo, uma história que tudo se interliga depois. Cara, é muito louco. Vamos lá, vambora. Talvez tenha, não sei, eu tô teorizando à toa aqui. Cara, eu quero muito. Na moral, vou dar uma pira aqui. Cara, eu quero muito que depois do QSMP, durante o QSMP talvez, e depois do QSMP, a galera BR comece a interagir muito mais com a galera da gringa, velho. Porque, mano, imagina do nada, velho, o Forever ou o Selbit num clipe do Wilbur, velho. Cara, ia ser incrível. Ou, sei lá, o Selbit chamando o Forever, ou algum outro criador gringo espanhol participar de um RPG. Imagina, sei lá, eles precisam de um personagem que fale espanhol no RPG, que interprete alguém de outro país. Daí eles chamam ou alguém que fala inglês ou alguém que fala espanhol. Cara, isso é incrível. Na moral, isso é muito legal. Eu tô pirando, mano. QSMP vai fazer muita história, de verdade. Já tá fazendo pra caralho, mano. QSMP é incrível, mano. Eu quase enlouqueci de perceber que eles interagem com o Foolish. É meu streamer gringo favorito. Vambora, Lunatic. Vambora, mano. Eu tô esperando muito pro Forever no RPG. Vai ser incrível, cara. O Forever no RPG vai ser muito legal. O incêndio e o Lovejoy e a banda ali ficam ali cantando. A banda Lovejoy e o Wilbur, né? Ficam ali cantando. Tipo, talvez isso seja um padrão. Eu não vi os outros clipes, né? Qual o nome desse clipe? Sempre quis saber. Esse aqui, ó. É Portrait of a Blank Slate. O link tá aí no chat, gente. Mano, incrível. Muito legal. Na lista de música é KMK. O que é KMK? Eu não manjo de música não, galera. Eu só tô falando, tipo assim, eu tô teorizando pra caralho no QSMP. Por que não teorizar também num clipe de música, sabe? Ia ser legal. Do nada BTS? Não sei. Não é BTS não. Hoje vai ser louco, mano. Hoje o debate do QSMP promete. O Insane Duo vai botar cada argumento foda, mano, que eu quero ver, velho. Tava tocando Butter do BTS. É porque tava tocando no Spotify. Daí eu pausei pra ver os clipes, daí despausei. Tocou 2 segundos de BTS. De boa. É porque aqui na live a gente escuta qualquer coisa, tá? Tipo, gente, qualquer coisa não. Mas, tipo assim, o que eu gosto, geralmente eu escuto. K-pop não tem um problema pra mim, então eu escuto. Então, eu prefiro Twice, geralmente. Twice eu prefiro mais do que BTS. Mas a galera manda e eu escuto. Se não for música meme, tipo, pra trollar, a gente escuta todas. Bora pra um Hollow Knight? Bora jogar um Hollow Knight, galera? Tô bem animado. Na última live foi a primeira vez que eu joguei. A gente tá bem no início do Hollow Knight ainda. A gente não tá nem na metade do jogo ainda. E eu queria jogar com vocês em live. Eu não joguei nada em offline, ou seja, a gente parou no lugar que a gente tava parado. E eu quero jogar Hollow Knight em live pra gente zerar. Eu quero chegar até o final pra gente poder jogar o Silksong, que é a continuação que vai sair não sei quando. Talvez esse ano ou ano que vem. O que esperar o debate? Insane Duo provavelmente vai... Eu espero que eles se destaquem, mano.
What do you think about NXDE? Música? Não conheço a música. O povo do Twitter tá falando do Quacker ter cursado direito, mas isso não muda muita coisa. Eu curso história e eu mesmo assim não venceria numa discussão sobre história. É. Não sei, vamos ver, né? 100 dias ou 1000 anos para ele zerar, chat? Não sei, hein? Dá pra fazer alguma votação? Acho que só se for boss, né? Eu acho que seria interessante fazer votação quando tiver um boss. Should I stay or should I go? É verdade, essa música é nossa, não tinha percebido. Hollow Knightzinho. Gente, eu vou fazer o seguinte, eu vou passar o AD agora, porque senão, se eu não passar o AD agora, vai acabar atrapalhando a gameplay. Então, vou passar o AD e logo, logo a gente vai pro Hollow Knight, beleza? Então, se você quiser ver a gente sofrer aqui no Hollow Knight, continuar a gameplay, fica aí na live, a gente vai passar o AD, a gente vai jogar Hollow Knight e vai ficar conversando também sobre o debate. Agora, no momento que a gente for jogar Hollow Knight, provavelmente eu vou falar mais inglês, tá? Porque os diálogos são em inglês. E tudo mais. Mas se você não entender alguma coisa, é só pedir no chat que eu te explico, tá bom? Então, vambora. Should I stay ou should I go? E é isso aí, isso aí. Gente, eu vou pular aqui a música do Lovejoy, que é a Portrait of Banksley, que a gente já ouviu. Tá aqui na fila, mas eu vou pular ela. Porque a gente já ouviu, basicamente contou, né? Então, pra não ficar repetitivo. Maneskin, vambora. Ó, logo na cor padrão, logo na cor padrão. Dela toque verde. Muito bonitinho. É esse emoji aí do Hypecat, da Holly D10, da Holly Draws. É muito fofinho, velho. Sabe o que eu tava pensando, galera? Eu tô fazendo, pra quem tá me escutando agora, basicamente eu vou criar um personagem secundário na minha lore, porque assim, eu tenho meu personagem de cabelo branco, chapéuzinho fedora e tudo mais. Ele vai ter um companheiro. Esse companheiro vai ser um personagem fofinho, algum pet. E esse pet vai ser tipo um personagem secundário pro canal. Vai ser bem legal, velho. Eu tô bem animado. Já tem nome? Provavelmente Nipani. Provavelmente. Nipani. Mas não sei ainda. Eu tô desenvolvendo a história dele, uma personalidade. E daí a gente vai desenvolver também o design do personagem. Eu tô fazendo isso com minha irmã. E daí vai ter emotes com ele. E por exemplo, eu queria fazer um emoji de abraço. Eu queria fazer o meu personagem abraçando alguma coisa. Porque é fofinho e tudo mais. E é essa vibe que eu quero pro canal. Uma vibe mais fofinha. Então, qual o significado desse nome? É um apelido meu antigo, Nipani. Um apelido meu que um amigo meu me chamava, que ele me chama até hoje, na verdade. E eu acho muito legal esse nome. Funciona bem pro inglês e pro português. Nipani. Daí, esse personagem vai estar nesse emoji de abraço. Eu ainda não desenvolvi o design dele, mas ele vai ter alguma coisa baseada no hardcore. Então vai ser eu abraçando um personagem no emojizinho. Daí é por isso que eu queria ter um outro personagem no canal. E é muito nessa vibe, assim. Eu quero criar um canal de Minecraft, mas que ele tenha uma vibe meio VTuber. Tipo assim, não uma vibe VTuber que eu digo. É tipo, eu quero criar uma lore pro meu personagem. Eu quero criar um companheiro pra ele. Eu quero criar uma história. Quem sabe no futuro, quando eu tiver orçamento pra isso, criar uma animação com ele. Não eu desenhando. Contratar a pessoa pra fazer isso. E, pô, tipo, assim, e essa fazer postura? O meu tá parecendo um camarão? Ganhar vida. Gui, você joga algum... você já jogou algum RPG? Não, nunca joguei. Eu vou provavelmente jogar com o Nuzi. Não sei se vocês viram. Eu vou até mostrar esse clipe pra vocês. O Nuzi, ele tem um RPGzinho dele. Eu acho que ele vai fazer de novo. Eu quero jogar com ele. Esse aqui foi a primeira... esse aqui, ó. Foi a primeira edição que o Nuzi fez. Maior que fecha? /07/2023. Tá, daí ó, esse aqui foi a primeira edição do RPG que o Nuzi fez. E eu tô vendo se eu vou ter tempo pra participar de um segundo. Se for ter, ó, se liga. Muito legal.
Esse negócio aí que você tá fumando é aqueles bagulho que deixa doidão? Ué, depende. Se tiver estômago pra isso, deixa. Mas. É um? Não sou muito das drogas, cara. Eu gosto de estar com a minha cabeça no lugar, sabe? Tipo, eu tenho que estar prestando atenção nas coisas. Você já ouviu falar da Terra plana, mano? Cara, eu já andei muito no mar. E uma coisa que eu posso dizer com toda certeza. Esse aqui é o Mike, tá? Esse aqui é o Mike. É que a Terra é plana mesmo. Porra! Caraca, velho, que bom saber que eu podia falar contigo. Mas enfim, é... Mano, as pessoas não estão preparadas pra essa conversa. Vocês ouvem ele falando isso, tá? Esse aqui nunca foi pro ar, gente. Esse aqui é um RPG que ele jogou em call privada. É, não é um projeto que foi feito pra ser uma stream e tudo mais. Ele até falou aqui, ó. Vou dar uma palhinha de como acabou sendo a produção. Isso meio que nunca saiu da nossa call do Discord, então pensei que seria da hora mostrar. Tipo, foi um RPG meio que for fun, sabe? Tu retweetou isso, né? Retuitei. Acabei fazendo os dois mapas na mão, pois queria um estilo único meu, e eu também não sou rico pra pagar o mapa. As artes criadas do meu projeto... As artes de criaturas foram de um projeto muito maneiro que eu 100% recomendo. Toco dos Monstros. E as artes do incrível... Que por algum motivo deletou o Twitter, isso não dava os créditos. Fora o próprio sistema de ordem, que é feito pelo Selbit, inclusive foi tanto tempo que eu nem imaginava que iria juntar o Mike e o Forever no mesmo projeto do que o S&P. A vida é maluquice. Tipo, isso aqui foi, acho que faz quase um ano já, não sei. Então, tipo assim, velho, foi bem feito, mano. Foi muito legal, velho. Daí, tipo assim, quem sabe eu participe. Eu não sei se a segunda edição desse RPG aconteceria em live ou não. Mas, de qualquer forma, eu participaria. Se o Nuz quisesse. Eu já conversei com ele animaria, assim. Ele talvez me convidaria, não sei. Mas, vamos ver. O Nuz é muito foda, velho, na moral. Tipo assim, muito legal, gente. Ele é tipo assim, trabalha com Forever, né? Mas eu conheci ele há, tipo... Mais de um ano. Nossa, isso é muito legal, Vivi. Isso é muito massa. E tipo assim, eu nunca joguei RPG, então eu teria que aprender com vocês. Cara, isso é muito legal. Eita, pera isso aqui. O QSMP Elections acabou de postar um bagulho, gente. Vamos ver. Bem-vindo às eleições do QSMP 2023. Ah, não, é só... Tá, é só um negócio nada a ver. É tipo só falando que a gente já sabe. Aqui vai ter dois de coração e tudo mais. Daí tem as informações do site e tudo mais. Não é muita coisa, não. Eu vou dar retweet lá pra vocês verem se quiserem. Tá bom? Meio tarde, né? Meio tarde, velho. Meio tarde. Você... vê se tem algo... Chayenne de Steve, é verdade. Chayenne de Steve, ó. Eita, pera. O cara trampa com tudo, mano. Steve vai organizar o debate? Exatamente. O Forever ali na visão da Bugs, ah não. Vê se tem algo escondido no nivelamento da imagem. Acho que não, gente. E também não dá. Não, acho que não compensaria parar a live agora pra fazer isso. Se tiver alguma coisa, a galera vai descobrir. Galera no Twitter é loucura. Song Request eu desativei por enquanto, galera, porque a gente vai jogar Hollow Knight. E no Hollow Knight a gente não vai colocar música, beleza? Essa música que a galera colocou. Daí no Hollow Knight não tem música, então por isso que eu tirei. Não tem como enviar mais. Na próxima live vocês vão conseguir enviar, tá bom? Bom, é isso. Eu vou deixar o Hollow Knight abrindo aqui. Vou aproveitar e ir no banheiro rapidão. E já voltamos, tá? A gente vai pro Hollow Knight. Na verdade, não. Vamos direto pro Hollow Knight. Vamos lá. Não vou no banheiro, não. Vamos lá, galera. Tirei a música, botei aqui pra remover o timer, o tradução também removi. Agora só tá a minha câmera e o jogo. Bora pro Hollow Knight? Passa e vai no... Passa... Não, é o AD, não precisa passar, tá? Não precisa passar o AD agora, então tá de boa. A gente tem meia hora sem propaganda. A gente vai jogar aqui meia hora, depois eu tenho que dar uma pausinha pro banheiro, daí a gente passa a propaganda. Hollow Knight, continuando aqui a gameplay. Pra quem não sabe, Pra quem não sabe, eu tinha jogado Hollow Knight na última live, a gente começou a gameplay. Eu nunca joguei, tipo assim, mais do que, sei lá, uma hora jogando. Então, não conheço muito, quase nada do jogo. Eu conheço porque eu já ouvi falar do jogo e tudo mais, os amigos meus jogavam e tudo mais. Mas jogar mesmo, não jogo. Eu sou bem iniciante, então eu não jogo bem. Então, eu vou morrer várias vezes. Mas eu tô melhorando.
e tô jogando um save separado offline do que eu já joguei. Tudo que eu já passei no jogo, eu tô tentando jogar em offline pra melhorar a mecânica de jogar e tudo mais, porque é bem dificinho. E é bem legal o jogo tem uma lore muito legal. E durante quando a gente estiver jogando Hollow Knight, a gente vai falar em inglês, provavelmente. Porque os diálogos no jogo são em inglês, então a lore é em inglês. E aí, Lufkis, bem-vindo à live! E é isso. Vamos lá? Bora que bora? Eu tô animado. Eu tô bem animado pra começar a encontrar os bosses mais fortes, velho. Esse que é o save, ó, que eu tinha jogado. Mas eu joguei 9 minutos. Esse que eu joguei 1 hora e meia. Vambora, vamos ver se a gente consegue chegar a 3 horas nesse save. Ah, é, vamos lá. Deixa eu botar a mão aqui no teclado, certinho, os dedos nos botões e vambora. Beleza, deixa eu recapitular o que a gente tinha feito. A gente comprou as coisinhas aqui na loja, tá zerado de dinheiro basicamente porque a gente gastou tudo. E agora é continuar a nossa jornada lá embaixo. Rolozinho, mano, eu tô bem animado, eu tô curtindo jogar, velho. Tá muito massa. Nossa, quase eu tô me dando, quase tô me dando. Beleza, tô melhorando a movimentação pelo menos. Antes, ontem eu tava tô mandando pra esses bichinhos aí. E lembrando, se você não consegue ver as lives, eu tenho um canal lá de VODs do YouTube. Se você quiser assistir os VODs, tem no YouTube. Ou aqui na Twitch mesmo, mas... Da Twitch o problema é que passa propaganda toda hora, então... lá no YouTube... Você consegue assistir de uma forma bem melhor. Muita categoria da live, é verdade, né? Caraca, esqueci, gente. Aí é foda, hein, mano. Eu sou muito burro. Deixa eu mudar aqui. Hollow Knight. Oh, caramba. Um bicho me deu dano. Tá, é... Playing... Hollow Knight... And talking about... QSMP? Não sei. Não, eu vou botar... Playing Hollow Knight for the first time. Acho que é melhor. Ok, ok, let's go, let's go. Cara, tu não se ajuda a fugir do nome do Richas. Mano, o Richas me inspirou a fazer esse... A jogar o Hollow Knight, mano. Não tenho... Oh, caralho. Esqueci qual botão ataca. Oh, caramba. Foi mal. Eu esqueci de mudar a tela, sou burro. Você acha que alguém vai matar pra ganhar as eleições? Com certeza. A gente só não sabe... Provavelmente é Toidus. Atual tem uma grande chance. Ok, guys, não sei se tem alguém na live que não entende português, então... I don't know if there's anyone in the stream that doesn't understand Portuguese, guys. If there is, let me know. Quando tiver diálogo, eu começo a falar mais inglês, acho que é melhor. Eu não sei pra qual lado eu tô indo, tá bom? Tipo assim... Nossa, desbloqueou muito o mapa. Nice! Que é isso? Ah, era que tinha um bichinho. Então eu vim aqui à toa. Pelo menos ganhei dinheiro. At least I just got the money. Ouve o que quiser, mais baixo, por favor. Ok? Tadinho, ainda tá no começo? Tô no comecinho. Como assim ouvir o que quiser, Isa? Ah, tá. Vocês estão falando de outra coisa, de vizinho e tal, tudo mais. Achei que era pra eu botar música na live. Acho que esse lugar aqui eu já vim. Deixa eu abrir o mapa. Nossa, já vim, tinha um bichinho aqui. Só que ali, ó, ali em cima eu não fui. Ali em cima eu não mapeei. Ah, não, eu acho que eu já mapeei, sim. Eu dou 1000 bits se conseguirem matar o Etoiles. Pra quem? Lá na live do Forever?
Manda 100 bits no live do Forever e fala assim, Teolis, não, eu não tô falando nem zonas, eu acho que seria legal até você chegar assim na live do Forever e falar assim, Forever, te dou 1000 bits na próxima live se você conseguir matar o Teolis. Tipo assim, se não se conseguir, mas tipo assim, se chegar a um ponto que você precise matar o Teolis. Porque eu acho que ele não mataria assim só por causa de alguém que falou isso, porque não vale a pena matar um cara aleatório do server só pra causar guerra, tá ligado? Eles não fariam isso. Mas... não sei. Pro streamer que conseguir matar ele, boa. 1000 não é pouco pra ele? Caraca, você botou um ponto na mesa que é interessante, hein? Eu tô melhorzinho, hein? Posso cair. Ok, I'm getting better, guys. Yesterday I was getting damage for everywhere. Oh shit. Perdi 2 vidas. É, só foi falar, tá vendo? Olha isso, mano, eu tô bem melhor, velho. Nossa, eu tenho que aprender os padrões dos bichos, é isso aí, velho. Isso daqui é tipo basicamente só desviar dos pulos do grande daquele que pula e ficar batendo pra frente. É o Farmas, mano, é o Farmas. I'm just collecting all the money that I can. Oh! Merda. Tô ficando bom. Se eu jogar no Switch do meu primo, ia ficar perdido a cada 2 segundos. É meio difícil, sim. O mapa é grandão, mano. Mas é muito legal, hein? A lore, pelo que eu sei, é muito foda, hein? Ok, I'm up here. Oh, I can go. Oh, shit. Oh, I think this is a new place. Oh, no, it's the. Yeah, no, I got already. Nunca joguei Hollow Knight no Switch. Eu nunca joguei em nenhum lugar. Come on. Ok, let me see. Where I have to go? Okay, I think this is a new place. It's a new room. It's a new room. The Pilgrim's Way. Travelers of Hollowness descend through verdant wilds and fungal groves to the city at this kingdom's heart. There are wishes that shall be granted. All truths revealed. Poggers. Deixa eu ver se eu li tudo mesmo. Li tudo. Oh, caramba, me dando. Ah, velho. Vou chorar. Sei que eu não peguei o padrão ainda. Ah, filha da mãe. Vou tiltar. Ah, velho, eu tirei à toa. Garantir minha vida, mano. I guarantee that I will not die. Ai, vou morrer. Musiquinha do Chaves. Ok, I cannot die.
Oh, nice, we got it. We got it. Não! Eu sou muito ruim, eu não tenho a sensibilidade do pulo ainda. Ó, esse lugar aqui é 100% de lugar novo, hein? Ok, this is a new era of... Yeah. Let's go. I believe you. Let's go, let's go. Green path. I recognize because I had the habit of use these music on my videos. I had the habit, but I don't use anymore. But the music of the Green Path is so good for Minecraft videos. Eu usava muita música desse lugar aqui do Green Path. Tipo pra caralho, mano. Eita porra. O bicho explode. Ele explodiu. Green Path é muito boa. Demais, eu usava demais meus vídeos. Em momentos calmos e tranquilos, eu usava demais, mano. Ele vai sofrer muito, chat. Relaxa, relaxa. Isso eu tô ligado, gente. Semurio. Yeah, Semurio. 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 E sim, eu me viciei nisso. Ainda já tive que tomar pouco dano. Pera, onde é que eu tenho que ir agora? É aqui mesmo. Language, okay, sorry. And even don't know what I said. Ah, na moral. Huh. Eu odeio esse lugar, na moral. Villager? Sim. O som do villager do nada. Mano, na moral, eu fiz um som do villager igualzinho, velho. Na moral, vai ser, velho. Não foi uma pessoa que entendeu que era um villager. Não foi. Foi várias. Ah, velho. Eu odeio esse jogo, na moral. Na moral, velho. Parece aquele jogo de subir o negócio, velho. Eu sou muito ruim. Não lembro nem o nome do jogo. Eu odeio as moscas que ficam voando. Jump King? É, tem um desse também. Tem um que é... Tem vários. Não cai, por favor. Ai, ai. Semurio! No, no, no. Ei! Peguei meu dinheiro de volta. No, esse bicho ele explode mesmo. That little guy explodes. And it's bad to try to kill him. Oh, caramba. E aí, chat, ele morre quantas vezes nessa gameplay? É, duas. Não, foi uma só, né? Mais de uma. Tu entraria pro QSMP? Com certeza. E eu extremaria, tipo assim, o nível viciado do Forever, mano. Mas, tipo assim, eu não seria a melhor opção pra eu chamar. Não, não seria. É, eu não tenho a mesma...
a mesma experiência que os outros streamers que estão lá, velho. Pô, é Selbit, é Phelps, mano, é Tazercraft, a galera que tá trabalhando há 10 anos com a internet, mano. Eu comecei há menos de um ano, velho. Então, assim, tem gente mais capacitada. Ai, ai, vamos lá. Tá aqui, ou... Oh. Mas, tipo assim, se, é, eu tentarei agregar o máximo que eu posso no QSMP. Pra caralho, tipo assim... achei um lugar secreto. Eita porra! Não se reprima, não se reprima. Mas não tô me reprimindo, é a verdade, é literalmente... É, não tem como me comparar com a galera que tá ali. Tipo assim, eu não tenho a mesma estrutura de live, eu não tenho a mesma, o mesmo jeito de me organizar, eu não tenho experiência. Não tô falando, ah, eu sou horrível. Não, pode ser que eu daqui 10 anos eu esteja no nível deles, ou daqui 5 anos, tá ligado? É porque eu não tenho realmente, gente. Cara, os passarinhos que fofinho. É tipo umas mini hornets, sei lá. Olha ali o rostinho do passarinho. Aqui, ó. Mas como se adquire experiência? Fazendo conteúdo e vídeo, e live. É porque eu não faço há 10 anos e tudo mais, velho. Eu sou muito novo comparado a eles. Eles têm tudo mais de 20, 25 anos, mano. Salvei o jogo, gente. Eu não tenho um mapa dessa área, que legal. Sempre mata esses passarinhos, tem como? Nem sabia. O cara é loucão, ó. Olha! Olha! Olha quem tá ali! Olha quem tá ali! Saiu correndo! É a Hornet, né? Oh, caramba. A Silk Song! Nossa. Tô subindo aqui, eu acho que eu tenho que descer. Nossa, pernilongo. É um pernilongo, mano. Bicho ali. Nossa, esse bicho aí vai ser chatinho, hein, mano. Vai ser chatinho. Não pergunte por que eu sei disso. Foi pensar. É... Pera, o que você tá falando, Isa? Big language. Ah, tá, é a idade você tá falando. Mas é isso aí que eu tava falando, galera. Tipo assim, eu não me reprimo a ponto assim, nossa, eu sou... Eu acho que eu não faria um trabalho muito legal no QSMP e tudo mais, que eu seria um desperdício. Eu acho que não, eu conseguiria, acho que, fazer alguma coisa legal lá. Só que... O Guaxinim faria melhor. Algum outro criador maior, sabe? Já tem tempo ali, de estrada. Olha lá, olha lá. Toma. Não, eu achei que tinha chão. Forever novinho, jurava que ele tava quase nos 30. Não, ele é novo, novo. Ele tem quanto, gente? 22? Vocês falaram 22 ou 23, sabe? Forever? Sim, sim. Ah, o cara dos mapas! Ah, velho, tomei dano de novo. O cara dos mapas tá aqui, gente. Tá, eu acho que não tem como ir pra lá, né? Não, não tem como não. Não, tem sim, tem sim.
coisa. O que tem pra cá? Jogou o Cuphead? Já, mas eu não... Acho muito legal, mas eu acho que eu não tenho interesse em jogar de novo, não. Eu nunca zerei, mas não é um jogo... Ah, sei lá, velho. Eu vou passar raiva. Igual da última vez que eu joguei. É muito bom o jogo, mas... Sei lá. Isn't that a contrast? No, isn't this a contrast from the crossroads? Such a humid, lively place. The roads twist and turn in the most wonderful ways. I've done my best to chart this area ahead, though I must admit some of the areas inhabitants proved quite nuisance. Yes, compraram o mapa. Mapa, vambora, brigadão. Ih, não tem como pular ali não, hein. Não tem como chegar do outro lado, eu acho. Por enquanto não tem como chegar do outro lado, mas a gente vai continuando pro outra área. Cara, tu joga Mine, é bilíngue, faz live cedo, além disso, tu aprenderia muito sobre lives com eles como se fosse um intercâmbio. Com certeza, mano. Tipo assim, eu teria muito a aprender com a galera do QCMP se eu fosse fazer parte de lá. Tipo assim, cara, seria um sonho, tipo, aprender com eles ali. Mas é tipo assim, é quase impossível. Nossa, ia ser muito legal, é tipo um intercâmbio realmente, igual você falou. Ia ser muito legal. Tu já jogou Stardew Valley? Pra caralho, é muito bom, mano. Eu quero jogar em live, talvez. Ai! Perdi uma vida. E aí, Sr. Kenny, como é que você tá? Bem-vindo. Eu tô bem, mano. E você? Tô bom demais. Acho que o chat tá bom também. Tamo aqui só relaxando. Falando inglês. Que é isso? Ah, é verdade. Que deixa eu ler o chat. Bom demais, meus amigos. Aí sim, sim. Vou ali fazer minha vitamina. Be right back, beleza. Ah, até agora não foi acertado por esse bicho, hein? Hehe. Manuel Games? Não, Manuel Gomes. Eu li errado. Caraca! Tem mais bicho aqui, hein? Cara, tem como subir lá no lugar que eu não fui? Deixa eu ver. Não, não tem como. O Calango imitando o Mado Gomes é maravilhoso. Eu não vi. Ah, eu caí. Ele é um besouro? Quê? Não, gente, não sou um besouro. Não sou. Eu sou tipo uma caveirinha. É, mais ou menos, né? Tipo, não sei, pode ser também. Eu não. É porque é tipo. Isso aqui não é uma asa. É tipo um manto, sabe? Eu sou um bichinho preto com uma cabeça branca. E chifrinhos. Gente, eu vou aproveitar. Pra passar o AD agora e vou lá no banheiro. Eu deixo a música tocando pra vocês. E depois eu volto e a gente continua jogando, beleza? Eu vou aproveitar porque eu preciso realmente ir no banheiro, beber muita água. E fiquem com as músicas aí. Já volto rapidão, tá bom? Vinlanga Saga? Tu é o Ninjas e só? Quê? Como assim? Vou botar a música. Já volto. Baderna? Não, sem baderna.
Esqueci de botar a logozinha. Ai, ai, voltamos. Vou esperar o AD acabar, tá bom? É um assalto, passa em tudo. Ah não, Scott, que isso? Finge que não tá vendo isso, beleza, beleza. É, no futuro também, não agora, não atualmente, mas quem sabe eu faço um emojizinho do ninjas com uma arma. Vai ser engraçado. Ai. Who we are, ninjas chat. What does we want? Baderna. Que isso, que violência, ninjas? Violência o quê? Esse é engraçado. Esse emoji do gatinho com raiva é muito engraçado, velho, na moral. Bom, galera. Voltando. Bora. Voltando pro Hollow Knight. Bora lá. Ninja, tu conhece o jogo de terror Siren Blood Curse? Nunca ouvi falar. Deve ser interessante. Depois vou dar uma olhada. Não sei, mano. Vamos lá, galera. Voltando aqui. Vamos lá, vamos ver o que tá acontecendo nesse jogo, na lore. A gente já encontrou Hornet. Ai! Morri. Não, morri. Nossa, velho, caído. Quando eu caio assim, acho que os bichos resetam de vida. Reseta, ó. Filho da mãe. Nossa, velho, que raiva, na moral. Que lugar bosta pra eu ter vindo lutar, hein. Olha lá, mano. Eu vou tiltar aqui, hein. Ah, aqui eu tilto. Os bichos caem igual bosta, velho. Não, tô brincando. Eles caem tipo uma bolinha. Pode ser uma bolinha de cocô, né? Daí é igual bosta. Ai, velho, que raiva! Ai, velho. Os bichos que jogam projeto é o mais difícil. Ninja, você viu isso? Viu isso? Foi fingido de graça. Vou banir, hein? Virou uma feira? Quem que ofendeu a Isa? Não tô vendo. Falando em jogo de terror, vou ir jogar Resident Evil. Até logo mais pessoas e Isa. Ah, vou banir o Gui então, mano. Bebe água aí, pô. Pedra no rim não, né? Não, Isa, é porque ele te ama, Isa. É porque é amor. Ah, eu caí de novo. Foda-se, caguei. Olha lá, os bichos spawnou, velho. Vou ir no foda-se agora, ficar gay com vocês. Dinheiro. Quê? Ah, é verdade, esqueci essa porra. Ai, mentiras, amanhã tenho aula e não venho. Ah, sim, sou muito amado. É tanto amor que eu vou ficar peraí pra ele amanhã. Ah, não. Mas não fui eu que te ofendi. What the fuck? I don't know, guys. I just said, let's go. Let's start just talking English, because I think I have to practice and I'm bad in this game, and I think if I talk in English, I'll not be so angry. Perhaps, I don't know. Let's go. Eita porra! Oh, I killed you. Dois.
2 dias e 8 horas, tá doido? Ai. Ok, ok. Quasso! Lasercraft, open the stream, let's go, let's go. Oh, caralho. Double jump, eu não sei como pega ainda. I don't know how can I get the double jump. I hope you enjoy the island. Hope you enjoy the island. Até a hora do debate? Não sei, acho que não. Acho que não, Scott, acho que termina antes, não sei. Gente, só uma coisa, por favor, quando vocês estiverem assistindo a live, evitem chegar na live e falar assim. Alguém. Vocês recebem notificação de uma live? Não chega e manda. Ai, tal pessoa abriu live. Porque é negativo pra stream. É só isso mesmo. O que eu posso fazer agora? Eu não sei se eu tenho que seguir o bicho ou se eu vou explorar. Eu acho que vou explorar primeiro, porque eu preciso de dinheiro, né? Pra poder comprar as coisinhas, habilidade, talvez, não sei. Na verdade eu não sei, porque assim, eu gosto de saber quando alguém abre live, por exemplo. Eu gosto pra caralho porque daí eu já sei a raiz da tal pessoa. Só que com o tempo isso tende a ser negativo pra caramba pra live. Ó, tem um negócio aqui que eu tenho que abrir, só que tá só lá do outro lado, mano. Ok, deixa eu descer aqui então. Eu não sei onde eu tô, velho. Parece que eu não tô andando, velho. No mapa parece que eu não tô andando, velho. Ah, sabe, pera aí. Que porra é essa? Bichão aqui, velho. Ai! Já até sei o que eu tenho que fazer nele. Já até sei, mano. Se liga, se liga. Olha o gênio. Sabia. Mas cadê agora? Cadê o que eu tenho que fazer agora? Acho que eu tenho que matar ele. Ele vai pro outro... Ah, velho. Ok, guys, let's focus on English, because I have to focus. Let's go. Mas pode perguntar, tipo, quanto tempo a live vai ter ou quantas horas termina? Não sei se é mal educado, porque sempre perguntar mesmo. Geralmente, a galera não gosta, mas, tipo assim, eu acho que não tem problema, não. É porque tem uma galera. Às vezes tem gente que entra na live. Eu tô preso aqui, eu acho. Às vezes, tipo assim, a galera usa de forma não maliciosa. Por exemplo, a pergunta, sua live até que horas? E depois quita da live. Então, tipo assim, ou a pessoa perguntou pra perguntar, ou a pessoa, tipo assim, ou eu, tipo, não sei, tem algum motivo por trás, sabe? É meio estranho. From us and live, our life is drowned. While it grows upon the path we shall never wield. Pera, acho que tem um ritmo, né? From moss and leaf our life is drawn. While it grows upon the path we shall never wield. Não sei se é tipo um poema, não sei. Bonito. Mas sério que não tinha nada pra esse lado, velho? Eu vim pra cá à toa. Eu preciso, acho que, ter o double jump e o dash pra poder ir pra lá. Às vezes já aconteceu, gente, da... Ah, não sei. Eu conto pra vocês no off. Algum dia. Tá, a gente tem que ir pra cá, galera. Let's go. Let's focus on English, because it's better. I don't know what language to put in now. Yeah, let's talk in English, it's better. You can talk with me in English. It's nice. Okay, you are falling hornets, I think. That is the main goal, I think.
a tall machine with a symbol of bench. Insert J, Geo. Yes. Oh, it's opened the way. Oh, shit. Map updated. Nice. Sniped, yeah! I got sniped. Ah! Eu tô caindo. What place was that? I think I thought it was a secret room, but it wasn't. It wasn't? Yeah, it's not. Okay, I'm getting better. I'm really getting better. I think today's stream is nice to watch. Okay, let's go. Yeah, let's go. A new way here. De novo. Again. He sniped again. Merda. Eu choro. I'll cry. A gente voltou pra Hollandish. Pelo cara assim, né? O cara caiu. Ok, he just fell. Ok, let's regenerate the life. Have you ever thought of playing interactive Twitch games? In one of the latest streams we played the Gartic, but yeah, I'm seeing if I play Cult of the Lamb, you know? I think it's a good game. I don't know if it's really interactive with the Twitch, but I think yeah. Cult of the Lamb is a nice one. Oh. Is there something there that I cannot get? Oh shit, guys, I think I cannot get there. No, I cannot get there! No, I cannot get there! I think it's just with the dash. Yeah, we are gonna have a cry emote. It'll be amazing. Nossa, eu, primeira vez que eu fui picado por esse bicho. Na moral que eu tomei dano esse bicho de folha. Pra mim, como assim bugado? Oh, merda. Sorry, I'm forgetting I have to speak in English. Sorry. It's a lamb, right? I spoke wrong. Yeah. O nosso ataque do português em todo em si, e o sotaque falar inglês parece parecido com o sotaque, peraí. Faz com que o nosso ataque ao falar inglês fique parecido com o inglês britânico, entendi. Que doido. I don't know the game. O nome do jogo é Culto da Cabra. É muito legal. Tipo assim, parece ser bem divertido. Eu desci tudo, gente. Eu sou burro.
morrer, eu vou descansar ali. Now I think, I think I have to go to another direction, and then we're good, we're done. Oh shit. Yeah, it's literally like the game that you cannot fall. Tipo, sortar... Não, acho que não. É, parece mó chique, mano. Não sei. Não sei, talvez seja, né? Parece, tipo assim... É, talvez seja assim, porque eles falam better. Tipo, eles falam, tipo... Com um T, sabe? Em vez de better, eles falam better. Não sei se falar. The greater mind once dreamed of live and cast these cavernous souls. In every bush, in every vine, the mind of An reveals itself to us. The mind of An... In every bush and every vine of the mind of one reveals itself to us. The greater mind once dreamed of life and cast this cavern soul. Nossa, às vezes eu não entendo nada, velho. Porque esses negócios falados de um jeito tão chique e tão rebuscado que eu não entendo porra nenhuma. Nossa, mano. What all? Ih, é um boss, é um mini boss. Oh, merda. Ele. Very easy. Let's go. Nothing. Oh, bicho aqui. Boa, vambora. Agora pra cima. Going up here, I think new place, new room. Yeah, new room. I don't know if it's to me to be here because then it's a new area. It's not the green place. I don't know. What is the name of the place that is green? Green path. Tá indo muito good, Ninjas. Valeu. Vambora. Mas vambora. Eu tô feliz, velho. Tá divertido. Oh, um aliadinho. A gente vai salvar ele. Ah, não dá pra tirar pra cima? Quase acertei. Nossa, eu vou morrer, hein, gente. Ok, tem uma vida. Vou ter mais. Merda, superei só duas. Uma só, na verdade. Ok.
Ok, agora tem mais uma vida. Eu não vou arriscar atirar porque a chance de eu errar é muito grande e eu preciso de vidas. Nice! Let's go! I have finished. So much money. So much money. Yeah, let's go, guys. Hello, hello. Just what do you think you are doing? You dare to come between me and my prey? Is it a habit of your... Is it a habit of yours to scurry about? Getting in the way and causing bother? Knowing this, Skur, I'm Zot the Mighty. A knight of great renown. Cross me again and you'll find out why they call me my weapon Life Ender. O finalizador de vida, tipo isso. É, beleza, salvamos ele, gente. É, tipo assim, a tradução do nome do Hollow Knight é muito legal, né? Tipo, o Cavaleiro do Vazio. Cara, é muito legal. Cavaleiro do Vazio. Muito foda. Zot é muito zica. Também tomei um susto do quê? Zemode, bro. Ok, vamos ver. Let's go. Where I have to go now? Ah, risada do Kukurut, entendi. Nossa, agora eu tô fudido, hein? Nossa, agora eu tô ferrado, mano. Morri. Se morreu. Ah, Joe irei ganhar. No, para de me sniper, pelo capundo. Tenho muito dinheiro, não posso perder. Você morreu. Let's go. Tô rindo, sério. Buguei. Tô precisando acompanhar o chat. Muito difícil acompanhar o chat agora, velho. Ah, não vou conseguir por aqui, velho. Que bosta. Tem que ir por onde eu tinha ido. Não dá pra pular, velho. O dash, ele dá muita ajuda, hein, galera. Porra. Easy. Ué, quando pega o jeito é bom, hein? Nossa, quando pega o jeito é gostoso de matar o bicho, hein? E nem relento, hein? Muito bom que até hoje estão mudando pra esse cara, como assim? Ai, estão mudando pra esses bichinhos chatos aqui, que eu vou ignorar tudo agora. Não, é bom eu matar, porque eu preciso de vida. Eu vou pegar até desse aqui também, porque... Eu preciso de tiro. Preciso dar uns tiros naquele bicho lá. Munição.
Tô sem... Não sei o nome dessa porra. Não sei o nome desse negocinho branco que carrega ali. É o boss mais difícil do jogo. Eita, poxa. Corre, ninjas, corre. Tá bom. I'm going. Where's my character? I think it's... It's here? Vem. Invocar os dois é mó burrice. Pode ser de um e um assim. Oh, caramba. Let's go. Muito dinheiro, mano, na moral. Ó. So much deals. Let's go. I think that he doesn't have nothing here. Yeah, it doesn't have nothing. Yeah, here it doesn't have nothing too. Maybe here. Oh shit. Peguei. Vou lá de novo. Oh merda. Oh shit. Animado, hein, pro debate, hein, velho. Nossa. E aí vai ser muito legal, velho. Eu quero ver muito o Insane do... como que eles vão sair. Eu quero muito que o Brasil saia bem. Oh, caramba. Quase que eu morri. Quase se morri, ó. Gente, o site tá basicamente pronto já, aquele site lá que eu tava fazendo. Só que ele não tá 100% atualizado. Eu vou lançar ele. Pera aí. Vou lançar ele meio incompleto, daí eu vou atualizando com o tempo. The green children walked from the dream onto these lands. Here we now shall wait patient for the call to return. Nothing. Lore? Interessante, não entendi nada, mas no futuro eu irei entender. Corre. Ok. I think it's better to go up here first, because I think it's a place with no sem saída, né? With no exit. I don't know if that's right. I think not. Hornet. Drossie Kalimo. Come no closer, ghost. I've seen you creeping through the undergrowth, stalking me. This old kingdom, a terrible thing awakens. I can smell it in the air. I know what you are. I know what you'd try to do. I can't allow it. Ih, fudeu! Nossa! Pera, eu vou fazer aqui a prediction, mano. Vocês querem apostar? Agora é hora, mano. É a luta da Hornet. Eu não sabia que já ia ter luta. Porra, mano, essa música é muito boa. Na moral, essa música dessa luta vocês têm que escutar.
é boa pra caramba. This Music is So Insane. I Will Win Hornet. Yes. No. Okay. Okay, guys. The prediction is started. We have you have 2 minutes to bet. A prediction tá aberta, galera. Vocês têm 2 minutos para apostarem e vamos ver se eu vou conseguir ganhar ou não da Hornet. Votem aí no yes se vocês acreditam que eu ganho e no no se eu não vou ganhar. Então apostem aí, vamos ver. A Hornet provavelmente é um bicho muito difícil, então quem apostar no sim, aposte com consciência. É um boss muito difícil, eu nunca joguei, então não sei dos movimentos dela. Mas quem sabe, né? Quem sabe eu ganho. Eu vou tryhardar, mano. Só que o problema é que eu tô com 2 vidas. Então, ou seja, fudeu. Ai, fudeu. The All In. Tá bom, não tem problema. Provavelmente eu vou perder. Não sou mais assim, viciado em Zen Apostas. Ah, bom, bom, batatinha. Tá bom, tá bom, tá bom. Apococitilin. Apococitilin. Tá. Ô, Gugu, bem-vindo à live. Ó, enquanto tá rolando as apostas, eu vou passar o AD e logo depois do AD a gente vai pra batalha, tá bom? Senão vai atrapalhar no meio da batalha. Vai ser bem legal, mano. Vai ser bem legal. Vambora, mano. Vai ser muito legal. Tenho um regalo, ninja morrendo logo depois. Que? Ah, da Tilin botando. Ah, tá. O Tilin botando. A Tilin botando a TNT, né? A bomba. Não sei se é O ou A. Acho que é A. Você ganha, Leo Richards? Não sou! Mano, eu não sou o Richards. Tarde demais. Ah, o quê? A batatinha apostou, eita. Não sei quem. Ela falou que não ia apostar, né? Mas apostou. Ai, ai, ai. Beleza. A prediction foi fechada. Acabou o tempo. Vou só esperar o AD acabar. 3 segundinhos, daí a gente vai, beleza? Tan, tan, tan. Tan, tan, tan. Um violino, tá vendo? Violino. Muito foda. Vamos. Bora, mano. É agora, é a hora. Não tem como mais adiar. Vambora. Ai, fudeu. Não, já fudeu, já fudeu, fudeu. Perdão, gente, perdão. Eu não sei. F. Que bosta, velho. Que decepcionante. Eu só tinha 2 idas, tá? Me dá um um desconto, tá bom? Ok, I just had 2 lives, so sorry. Ok, prediction opens again. You can bet on me. You can bet on me. Nossa, tá longe pra caralho, hein, velho. Puta merda. Em vez de entrar lá na batalha, desce um pouco que tem banco de embaixo, entendi. Interessante, interessante. Valeu por dar dica aí. Isso é bom, isso é bom. Pra live isso é muito bom. Vamos lá porque. Ninguém é de ferro, né? Ninguém é de ferro, mano. Ah, velho. Na moral que eu vou ter que subir. Ah, vai ter que ser pro outro lado, mano.
Nossa, que bosta, velho. Chega lá. Apostei 4 mil. Apostem. Tem 2 minutinhos pra apostarem, lembra? Na moral, quem apostou, quem tá apostando ali no sim tá sendo inteligente, porque uma hora eu vou ganhar. Uma hora eu ganho. Essa uma hora vocês vão ter que. Vocês vão perder muito ponto se continuar no não. Então usem as estratégias. A Poco Citlin, a Poco C. I bet, yes, lol. No, you didn't bet. Você apostou no não, ô sad boy. Dá pra ver, mano. Tá, você falou pra descer aqui, ô skill. Tem banco mesmo, hein? Não, tem não. Talvez aqui. Oh, verdade, hein, Skill? Você mandou boa. Tá, vambora, gente. Estação do besouro. É, depois dou uma olhada lá e mostro pra vocês. Tem um besourão lá. Tipo, uma locomoção. Muito legal. Tá. Besourão é tipo isso. Oh, 700 pontos, velho. Buenas tardes, Chibi. Que tal? Ok, let's go. Ah, que bosta. Parece que ela fala, mano. Tipo assim, é uma língua, né, pra deles, né? Tipo... Parece que não é inglês, sei lá. Eu tô aprendendo ainda, gente. Tá aprendendo, tá bom? Eu já tô pegando... Isso aqui basicamente nem ataquei. Eu quero só aprender os ataques. Mas essa vai, hein? Ninjas correndinho? É claro. As primeiras são aprendizados, é. Ó, prediction rolando. Apostem de novo. Ah, quando acabar aí a gente começa a batalha, beleza? Ó, agora aposta, é a terceira vez, agora tem que ir, mano. Na moral, vamos lá. Tão fácil ganhar, só não sei porque o pessoal tá... dessa vez eu estou livre do medo de apostar. Chorar não vai me convencer mais. Como assim? Estou livre do mundo de apostas. Chorar não vai me convencer mais. Tá bom, entendi. A Poco Citlin. Ok. Apostei 5 milhões? Porra! Para que você Apoco Citlin. Muito bom, eu não entendo qual que é o significado. Tipo assim, eu sei que é tipo, sei. Só que eu não entendo por que significa isso. Apostei 20 no yes, nem ferrando. Como assim, nem ferrando? Por que nem ferrando? Tô jogando no teclado, sim. Eu jogo no teclado, galera. Ai, merda. Eu não sei se a aposta já acabou. Deixa eu finalizar a aposta logo aí. End submissions. Tá, 7% foi no não, no sync. Ué, ela só pulou? Nossa, esse negócio cai! Quer dizer, ele volta, quer dizer. Regale.
essa música é muito boa, na moral. Nossa, eu gastei! Ah, tem que bater nela! Achei que tinha acabado. Nossa, tomei. Ai, velho. Ai, filho da mãe. Merda! Tá me curando. Foi mal, gente. Nossa, velho, foi muito bom. Nossa, isso aqui foi muito legal, velho, na moral. Nossa, foi muito legal. Foi muito legal, muito legal. Não, não ganhei. Agora, é... mais uma vez. I will win the horn. Vamos lá. Apostem aí, aposta aberta novamente. Tá quase, tá quase. Tá quase, vambora. Agora eu consigo, vambora. Agora é impossível perder, vambora. Pô, é mó legal, mano, esse jogo, tipo assim, eu prefiro muito mais, acho que jogo assim. Do que, por exemplo, 3D, tipo, do Elden Ring, tipo, isso aqui é tipo um Dark Souls, né, que você vai descobrindo os padrões dos personagens. Só que é muito mais tranquilo de jogar, mano. Nossa, é muito mais facinho. Muito mais family friendly. Vamos, galera, aposta aí, pô. Aposta pouco aí, aposta bastante aí, pô, gente. Aposta mais no não também. Tem que equilibrar, tem que ser uns 50-50. Vai, vambora, vamos, galera. Poste. Oh, caramba, eu comecei sem querer. Eu não vou começar até a aposta acabar, então. Apostem aí. Vamos ver se eu irei ganhar ou não. Apostei 10 milhões? Sei. Por exemplo, o cara ali, ó, o Sr. Kenny. O Sr. Kenny apostou 1000 fedoras. Se eu perder... Não, se eu ganhar... O Sr. Kenny apostou que eu vou ganhar. Se eu ganhar, ele vai ganhar 700 pontos. 760 pontos. Ele apostou 1000, vai voltar os 1000 pra ele e vai ganhar 760 a mais. Então é hora de vocês tentarem ganhar um dinheiro, galera. Ah, lembrando que isso aqui é tudo ponto que você ganha na live, não vale dinheiro nada, tá bom? Eu não me seguro, apostei 1000, eu não me seguro, boa, Scott. Pra mim vale? Ah, bom. Pronto, eu acho que já tá acabando, né? Tá acabando? Yeah, acabou. Vamos lá. Nossa, que bosta. Nossa, mas que bosta ela. Parece que ela fala regalo. Vamos lá. Nossa, não tinha como escapar dessa.
Nossa, eu sei. Burro. Mano, ela vai entrar dois dash no ar. Ah, gente, na moral, velho. Cadê? Mano, esse aqui vai ser difícil, Eu tô desesperando. Foi mal. Foi mal. Ai. Vamos mais uma. Mais uma vez. Agora vai, velho. Agora tem que ir. Na moral. Vai, apostem aí. Eu ainda acredito em você. Vambora. Não, mora ou vou? Not cool, right? Expira. Beleza. Tava faltando aguinha, agora vai. Só bora, então. Vamos lá. Lili, assiste essa batalha, na moral. Não sai da live. A Lili é minha irmã, pra quem não sabe. Onde é que eu tô indo? É aqui mesmo? Tô num lugar mó aleatório, né? Caralho, eu tô num lugar malatório, não era pra estar aqui não. Valeu, Lexis. O Lexis apostou aí, não tá acreditando, hein? Vambora. Eu vou ter que ir lá embaixo de novo. Recuperar minha vida. Tá, sai. Vambora. Tem que ser um bom anfitrião. E a apostinha valendo ainda? É, tá difícil de ganhar da Hornet. A Hornet é meio difícil porque os padrões dos ataques delas aparecem bem facinho, mas tipo assim. Cara, é muito. Muita pressão, né? Tá, pelo que. Deixa eu ver. Vamos lá. Apostas fechando em 10 segundos, galera. Dessa vez teve bastante aposta, hein? 6 mil pontos apostados e maioria no não. A galera começou a desacreditar. Mas ainda tem uns 34% ali que são os believers. Vamos lá. Fechadas, bora lá. Guaraná! Regale! Nossa, que bosta. Nossa, foi meio inútil, né, ajudar. Esperei, eu errei o botão. Ah, eu errei, tô errando o botão. Merda, fiquei embaixo. Merda, gente. Nossa, velho. Ah, velho, na moral, que difícil. Não, depois disso aqui, vocês não podem falar sobre o Charson, não. Ah, moral, o Charson falou que a Hornet é facinho. Vou apostar em sim. Boa. Apostas abertas novamente, hein. Enquanto vocês vão mandando as apostas aí, eu vou até no banheiro, tá? Porque eu acho que... eu preciso ir no banheiro, mano. Isso aí vai me ajudar a me concentrar.
Dois minutinhos. Vamos lá. Apostas abertas, 2 minutos. Eu vou no banheiro enquanto isso. Apostem no que vocês acreditam que vai acontecer agora. Usa o super quando ela usar o chicote. Verdade, hein? Verdade. É uma boa, hein? Valeu, Marco. Já volto. Rapidão. Baderna, olha lá, batatinho. Ai, ai. Desbugou pra mim. Deixa eu ver como que tá a apostas. Cara, o Scott apostou 400 fedoras. Sim, se eu ganhar, o cara fica rico. Ai, vai ser legal. Ele é muito speedrunner de ir no banheiro. Mano, só tô indo mijar, gente. Vamos lá. E é só usar o regen quando ela lançar a lança. Sim. Vamos lá, galera. Vai. Let's go. Já 3 hits. Morri. Nossa, velho, na moral, quando ela... é muito difícil. Merda! Regenera. O Scott ganhou. O Scott ficou rico. Vambora, mano. Finalmente. Vambora. E o Scott... Scott, fala aí pra gente quando você vai receber. Fica de olho aí. Vamos ver. Vamos ver. Choose outcome. Yes. Vamos ver aqui a mensagenzinha. Prediction result is yes. Acho que é isso. Não mostra mais nada. É. Nossa, 6 mil pontos para a Isa. A Isa recebeu de volta 6 mil pontos. Meu Deus, tô rica. Vambora.
Vambora, mano. Que legal, é na moral. Vamos ver o que tá aqui falando. Ganhei a habilidade do Mothwing Cloak, que provavelmente é o Dash. É, pressionar C. Que é isso que eu fiz? Would it seek to break this? Would it seek to break the seals? They cannot be undone. They must be undone. Let us sleep, little shadow. Return to your darkness. Allow us our peace. Caralho, é aqueles bichos do ovo, né? Eita, bicho. Mas isso aqui aconteceu por quê? Porque eu usei o dash? Ou não tem nada a ver, gente? Não tem nada a ver com o dash, né? Porque eu usei duas vezes o dash e daí, tipo, apareceu esses bichos. Lore, vambora. Agora é bom, hein, andar nesse mapa, hein, mano. Nossa, velho. Ah, o dash não vai pra cima, né? Não vai pra cima, não. Puta merda. Eu ganhei 2.600, nice. Mas eu sei que a Hornet não morreu, hein, porque eu tô ligado que é, tipo assim, tem uma segunda luta. E é muito mais difícil. Então, a gente vai ter mais apostas mais pra frente nas próximas lives, galera. Esse aqui é o tutorial do spray, né? É o tutorial do spray, mano. Acho que sim. Oh, acho que é pra lá, hein. Ele tá me ensinando a fazer o dash, então acho que é. Porque... Olha lá. Eu só pulo louco, mano, agora. Lake of Un. Un é um personagem ainda muito importante pra lore, pelo que eu tô entendendo. Banquinho. Oh, hello there. Seems we both tread far from the path. Parece que a gente se desviou do caminho. I can hardly believe those old highways led to such a lush and lively place. This building suggests some form of worship. Though its idol has clearly been long forgotten. Doubles equally well for a moment's respite. É tipo uma igreja, tipo um lugar de adoração? Tipo, que ele falou de idol. De ídolo. Tipo, parece que o ídolo daqui foi esquecido para muito tempo. É o Kirill, o nome dele. Nossa, eu fiquei errado também. Isso aqui é até piada perto da Hornet, hein? Ah, merda. Errei o timing. Resistência, quer dizer. Errei de novo. Merda! Morri, gente. Agora, Adidas, Rexona, virou. O quê? O que? A Hornet falando? Vou sair agora, vou voltar daqui a pouco, mas como não sei se você ainda vai estar lá, eu desejo uma boa live e feliz São João pra galera. E São João? Nem sabia do feriado. Eita, bicho. Eu sou meio sem cultura. Mas tamo junto, velho. Obrigadão pela presença, velho. Nossa, esse bicho ele não me escuta. Olha.
Nice, muito dinheiro. So much money. Oh, não tem nada pra lá não, né, galera? Acho que se eu der um dash aqui, eu morro, né? É, foda-se, eu vou tentar. É, não tem nada. Melhor testado que... Não, se tivesse um segredo, não tem encontrado. Eu achei que ia gastar, mana pra poder usar esse bagulhozinho aqui, mano. Eu achei mó legal, velho. Você morreu? Me deixe. Eu estava explorando o mapa. Ó o tutorial do spray. Ó. Muito brabo. Legal, mano. Esse jogo ficou muito bom de jogar agora. Nossa. É Alma o nome? Ah, tá. É, eu tinha esquecido. Eu lembro que tinha no início do jogo falando que era Alma. Ai. Se eu esqueço, eu tô esquecido. Ok, agora a gente vai ver o besourão. Vamos ver o besourão. Inspect. A tall machine with a symbol of a stag. Insert geo. Yes. Stag. Stag is like a... Let me see. Olha o sino. Olha lá. Nossa, minha câmera ficou no em cima, hein? Como vocês viram? Listen. Greetings, little one. It's been an age since I last heard the ringing of the station bell. It's echoed down the stagways and called me to you. Basicamente, olá pequenino. É há bom tempo que eu não escuto o som do sino da estação. Ecoou pelas... Ecoou pelo túnel, como se fosse isso, né? E me chamou até você. I've grown stiff and tired over those many years, and I've forgotten much. But the sound of the bell will always call me back. Eu cresci cansado nesses todos os anos. Mas eu esqueci bastante coisa. Mas o som do sino sempre me chamará de volta. These stagways stretch the depths of hollowness. If you want to travel them, hail me from the platform. I will take you where you want, where you need to go. Dirty Mouth. Nossa, que legal, mano. Basicamente, esse cara é um besouro que vai servir a gente de montaria e é isso aí. Jump elevado e o dash para desviar de golpes baixos é coisa do tipo ok. Não precisa mandar duas vezes, Mark. Você mandou duas vezes seguidamente, daí virou Flood. Tipo assim, eu achei que era duas dicas, mas era uma mensagem. Não precisa dar dica, galera. Deixa que eu vou descobrir no jogo sozinho, tá bom? Acho que é melhor. Fofinho. Gente, o AD vai passar daí. Eu vou dar uma pausinha pra não atrapalhar a experiência de ninguém. E eu acho que eu vou continuar na próxima live, hein? Eu acho que tá bom demais hoje, hein? Terminamos a missãozinha aqui de enfrentar a... Deixa eu salvar o jogo, né? Porque senão eu vou chorar, mano. Como que faz pra tirar AD com pontos? Como assim tirar AD com pontos? Não tem como. Só bronca. Como assim? Ô, louco. Eu buguei. As Broma, ah, bom. Quem sabe no futuro tem como vocês comprar sub com pontos, mas seria um nível elevado e mais pra frente só, mano. Bom, galera, eu vou finalizando a live agora. Oh, caramba, o AD passou. Eu vou esperar o AD acabar, tá bom? Daí depois o AD eu finalizo. Ai, ai, como recompensa? Sim, mas seria mais pra frente, não sei se compensaria. Mas quem sabe, né?
Olha o Twitter, Ninja. Eita, Vega! As moedas se chamam patos. Que legal. Pera, nossa, tem muita coisa, gente. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Basicamente, o que o S&P postou aqui, aquela telinha completa. The Federations, the Elections, and You. Daí tem explicando certinho, tem a versão em português. Tem o gag. Daí tem... tem aqui as moedinhas chamadas Ducks. O nome das moedas são Ducks, mano. Que legal. Follow, seguir para seguir. No for follow. Aqui a gente não faz isso. Perdão. Olha, DM, te mandei uma ótima coisa pra fechar a live. Pera aqui? Pera aí, mano. Ah, certeza que é bot. Eu vou banir. Olha, DM, te mandei uma coisa boa pra fechar a live. Tá bom, pera aí. Pera, quem que mandou? O de Harel? Qual que é teu Twitter? Ah, tá, achei. Ah, não, fizeram a dança, velho. Vamos lá, vamos ver. Foi agora? Uma hora atrás. Fazer a dancinha do pago servidor? Quer fazer a dança do pago servidor? Não sei dançar não, pô. Não sei dançar não. Então você tem que fazer, tipo, pague... Com que é? Pague o servidor. Pago o servidor. Tem dois otários dançando na tela. Eu não sei dançar. Lord Justice. Sexta-feira, porra! Muito bom, mano. Cara, tá maluco. Um dia eu farei. Daí é basicamente isso que aconteceu, deixa eu ver. O QSMP... postou mais coisa. Após obterem seus ducks, os patos, eles podem escolher diferentes métodos... Ah, tá, isso aqui é o que eles já explicaram nas lives e tudo mais. É, coisa que a gente já sabe, hein. É isso aí, gente. Bom, é isso, galera. Vou finalizando a live por aqui. Foi muito, muito foda. A gente conseguiu fazer bastante coisa no Hollow Knight hoje. O Hardcore vai voltar. Eu vou fazer mais lives de Hardcore também. Eu vou definir dias específicos para as lives. Provavelmente vai ser 4 ou 3 por semana. Não sei ainda. Tô vendo isso. Preciso de tempo para organizar isso. E, bom, gente. É isso. Tô meio sobrecarregado das coisas aqui. De fazer muita coisa, velho. Muita, muita coisa. Hoje a gente não vai de raid. Acho que hoje tá bom. Mas sei lá. Não vamos de raid, sei lá. Não sei, deixa eu ver. Tem o Taser, né? O Taser tem live. Vamos de raidzinho no Taser. Vamos lá, porque eu acho que vocês vão querer assistir a live deles. E, tipo assim, é o canal mais compatível, assim, do que vocês querem assistir, né? Não adianta raidar alguém que tá jogando qualquer coisa e, tipo, daí vocês ficam na live e saem. Tipo, é legal, mas, tipo assim, vamos raidar o Taser, que é o conteúdo que mais vocês querem ver, né, agora. Então vamos assistir lá um pouquinho de QSMP, vamos acompanhar como que vai ser as eleições e vamos ver se vai ser legal, né? Vamos ver se que o Insane Duo vai fazer hoje. Nossa, vai ser muito massa. Bom, brigadão, gente, de verdade, muito obrigado pela presença. Esse VOD que tá aqui vai sair lá no YouTube depois. Eu tenho que falar mais inglês nas lives. Eu sinto que essa live aqui foi quase 100% PTBR e, tipo, eu queria falar inglês, sabe? Eu tenho que evoluir, tenho que melhorar e tudo mais. Eu fico me cobrando. Bom, é isso. Vou lá conversar. Vou lá. Qualquer coisa vocês me chamam no Discord, que eu converso por lá. E é isso, vou finalizando a live por aqui. E. Vou beber água, lavam as mãos. E é isso, tô cansado, hein. Obrigadão, gente. Não sou o Richarlison. Vamos lá.
Vambora.